Falou em esportes, falou BM Esportes. Acessórios para todas as modalidades esportivas. Equipagens, bolas, chuteiras, tênis, calções, troféus, medalhas, kimono e saco para boxe. A BM Esportes também tem artigos para malhação, natação, balé, hidroginástica e a camisa do seu clube favorito. É, Esportes, falou BM Esportes. Mais completa loja de artigos esportivos de São Luís. Recebemos todos os cartões de crédito. BM Esportes, Rua da Paz, número 219 Centro. Telefone 3232-9898. Oi, boa noite, um forte abraço para você que já está ligado com a gente aqui no canal Planeta Esportivo. Seja muito bem-vindo a mais uma noite de futebol. É noite de estreia neste segundo turno para o campeão do primeiro. Falo do Maranhão Atlético Clube. É a partida que você vai acompanhar com a gente, o Maranhão Atlético Clube, que já, você já vê o aplauso da torcida, já vai entrando em campo, vai enfrentar a equipe do Chapadinha, o adversário hoje do atual campeão maranhense deste primeiro turno. É muito bom ter você na nossa audiência, vamos juntos. Deixa aí a sua mensagem para juntos nós compartilharmos ao maior número de pessoas através dos likes, dos comentários aqui no YouTube. A mensagem do futebol maranhense. Queremos agradecer desde já a diretoria do Maranhão Atlético Clube, que cedeu gentilmente aqui os direitos de transmissão para a gente levar com imagens em alta definição para você que está no trabalho, está em casa, está descansando, está fora do Maranhão, as emoções desta partida de logo mais, marcada aqui para as 19 horas. Maranhão e Chapadinha, portanto, é a partida que a gente vai acompanhar hoje. Lembrando que, como o Maranhão cedeu os direitos, os patrocinadores, os parceiros do Maranhão se tornam nossos parceiros. Por isso a gente quer agradecer a Chute Sports, a marca que veste os grandes, a loja Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube, a Faça Fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco, o telefone é o 3302-8259. E também os patrocinadores aqui do canal Planeta Esportivo, que é Universo Alumínio, Vila Pizza, site Bemax Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Chute Sports, Egos Esportes, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SF, Bet.online, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira. Sem mais enrolação, vamos lá, vamos começar. Enquanto o hino é executado aqui, a gente vai começando para o mandante, pelo mandante, na verdade, o Maranhão Atlético Clube. Fez uma belíssima campanha no primeiro turno, não à toa é campeão. Vai estar garantido, já está garantido, na verdade, na final do segundo turno. E são 7 contra ele, e ele vai estrear agora nesse segundo turno, nesta noite especial de quinta-feira, hoje, 2 de fevereiro de 2023. O Max Calado com Moisés, 1, 2, Franklin, 3, Denilson, 4, Maicon, 6, Gabriel Pontes, 5, Pablo, está substituindo o Cavi está suspenso, 8, Vander, 10, Jorge na frente, 9, Rafael, 11, Fabrício e 13, Rodriguinho. O time do técnico Zé Augusto, atual campeão maranhense do primeiro turno. O adversário é o Chapadinha. Barra Tum-Tum, como a gente carinhosamente intitula. E o Chapadinha já está escalado com o Andrei, 1, 2, Bruno, 3, João Vitor, 14, Matheus Henrique, 6, André. Mais à frente, 8, Clóvis, 10, Emerson, o mesmo Calume, 15, Ray Anderson. Na frente, 7, Kio, 23, Euler e 9, Alisson, o time do técnico Dejaí Ferreira. Muito obrigado você que já está com a gente. Vamos juntos, daqui a pouco a bola rola. Boa noite, Robson Martins, seja bem-vindo. Boa noite, Marcos Chua, boa noite, Gil Porto, boa noite. Todos que estão ao vivo acompanhando o Planeta Esportivo. É o time a ser batido. É o Bode Gregório, atual campeão do primeiro turno, né? E a expectativa é que o Maranhão mantenha esse mesmo nível de futebol que terminou o primeiro turno e possa levar de forma direta o Campeonato Maranhense. O Chapadinha ainda não conheço, não vi ainda como joga. Vamos observar hoje, mostrar força diante do atual campeão do primeiro turno, que é o Maranhão Atlético Clube, Maxwell. É isso, tudo pronto. As equipes ali, pelo menos a do Chapadinha, já os jogadores procurando as suas posições. O Maranhão parece que ainda vai tirar aquela foto oficial. Maranhão hoje que não tem o Cavi. Eu creio que seja a única baixa da equipe do Maranhão Atlético Clube. Arbitragem hoje de Raimundo José Chagas Araújo. Os assistentes são José Carlos Henrique de Jesus,
e Anderson Rodrigues Carvalho. Assunto novamente para Robson Martins. Um excelente árbitro, Raimundo José Sagas, um árbitro que chegou da cidade de Pinheiro, né? Ano passado estava numa fase excelente, começou a apitar agora o segundo turno porque não fez o teste e a comissão preferiu não escalá-lo, que é o correto, né? Já o José Carlos, um excelente assistente, como o senhor Anderson Rodrigues também. Um trio à altura da partida Maranhão e Chapadinha. Esperamos que ele possa desempenhar um trabalho a nível dos 8 jogos que a gente viu. Agora está chegando aqui o Marcelo Filho, que é o presidente da comissão de arbitragem do Maranhão, que vem desempenhando um trabalho muito bom a nível de Maranhão. Esperamos que, como eu falei anteriormente, que ele possa seguir o mesmo nível de arbitragem que foi de Paulo Mourão na semifinal Sampaio e Moto e no jogo na final de Maranhão e Sampaio, no qual o Maico Matos Nunes deu uma aula de arbitragem. Maxwell Bruno. Tudo pronto. Ali aquela concentração final do Maranhão Atlético Clube. O Maranhão vai ficar do seu lado direito, do seu smartphone, celular, smart TV, computador. A equipe do Chapadinha do lado esquerdo. Chapadinha jogando ali com o branco misturado com o azul. O seu uniforme e o Maranhão Atlético Clube com o seu tradicional uniforme quadricolor. Afinal de contas é o quadricolor do Parque Valério Monteiro. Jogadores do Mac já espalhados ali, só esperando, só aguardando o início da partida. Universo Alumínio, Vila Pizza, site BMAX Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SF, Bet.online, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira. Muito obrigado pela parceria. Vamos juntos, vamos nessa. E tem uma novidade hoje, é isso? Vai permanecer um QR Code? QR Code, né? Isso, ele vai ficar aparecendo vez por outras aí, para você conhecer, não é isso? O site, para você quer apostar qualquer modalidade, seja qual for. Aí não entendo de futebol, mas eu gosto de basquete, você vai apostar lá também. É só mirar a câmera do celular aqui pro QR Code que vai ficar aparecendo na tela do seu tablet, do seu celular. É esporte. E vai ficar fácil. Se é esporte, está lá na Arena SF Bet Online. O site lá da Arena São Francisco. Site de apostas da Arena São Francisco. Está tudo pronto. Apita Raimundo José Chagas Araújo. Está valendo para um bom futebol para você. Vamos nessa. É Mac Chapadinha. Início do segundo turno para as duas equipes. O Maranhão sobrou nessa primeira etapa do campeonato. Já está garantido aí na final desta segunda etapa, que começa hoje, desbancou nada menos do que o Sampaio Corrêa, aquele que era, então, no primeiro turno, o favorito. A primeira interceptação de bola aqui é da equipe do Maranhão Atlético Clube. Escanteio, a primeira movimentação. Já vai se posicionando ali para a cobrança. No primeiro movimento, o jogador que é o Kyo, número 7 da equipe do Chapadinha. Vamos juntos, vamos nessa. É o futebol que acontece aqui no canal Planeta Esportivo. Cruzamento, bola dentro da área. Vai direto ali. Para fora, sem muito perigo para o Moisés, goleiro da equipe do Maranhão Atlético Clube. Torcida hoje permanecendo, ou melhor, comparecendo em pouco número, somente aqui no setor de cadeiras cobertas, né? A gente veio 1, 2, 3 ali nos outros setores. Setores 6 e 7, não é isso? Mas apenas aqui nas entradas, perdão, apenas aqui do lado da cabeça das cadeiras cobertas, um número maior de torcedores. Recebe a falta aqui na primeira movimentação, o Railanderson da equipe do Chapadinha, a primeira intervenção de fato da equipe do jogo do Raimundo José Chagas de Araújo. Cobrado rapidamente, vem buscar a bola aqui o Bruno. Se esforçou, ganhou. A marcação em cima dele aqui é do Gabriel Pontes. Ele toca mais na frente. Vem a primeira movimentação. E o árbitro marca pênalti. O movimento bom dentro da área. Apareceu ali o Railanderson. Foi interceptado pela zaga do Denilson. E o árbitro estava em cima. E assunto para Robson Martins. Pênalti.
ele caiu e o jogador derrubou o jogador. É o pênalti sem querer, mas é falta. Sem querer é falta. Sem querer é falta. E quem é tá pênalti. Falando é Robson, uma autoridade. É, ele escorregou, observa, e derrubou o jogador. Perfeito? Pênalti. O árbitro não teve dúvida. É aquela falta sem querer. Bem posicionado. Pênalti. Acertou o Raimundo José Chagas. Depois eu faço um comentário depois a respeito disso, tá? Fazer uma comparação. Anota, gol foi legal. Maxwell, e vocês que estão em casa assistindo, tu vem com o teu carro, pega o celular e bate no carro da pessoa. Pô, não, sem querer. Não cometeu lá. Não, eu digo mais. Tá chovendo um pouquinho, há uma aquaplanagem ali. Ah, mas tá chovendo. Mas bateu errado atrás e tá errado. Tá errado, meu amigo. Ele bateu atrás e foi falta e foi pênalti. André, número 6, portanto, tá na frente aqui no placar. O Chapadinha, 1-0. O campeão do primeiro turno inicia, portanto, essa partida perdendo. Mas tem muito jogo ainda. 3 minutos ainda. Chapadinha no comando aqui pela ponta direita. Recebe a carga faltosa do Clóvis. Quem fez a falta em cima dele foi o Vander, número 8 da equipe do Maranhão Atlético Clube. Instituto da Pequena Guerreira, a maior entidade filantrópica de São Luís, há mais de 30 anos, realizando ações e projetos sociais em comunidades periféricas da capital maranhense, na rua 12 de julho, número 26A, na Vila Conceição, João de Deus. Acesse as redes sociais da Pequena Guerreira e fique por dentro de tudo, de todos os projetos e programas sociais do Instituto da Pequena Guerreira. Esse aí é o Emerson, vulgo Vagalume, cobrou rapidamente, vem receber aqui o Bruno, ou melhor, o Clóvis. A tentativa agora sim na frente era para o Bruno, a arbitragem ali vai marcar a falta, disse que não, é só posse de bola para a equipe do Maranhão Atlético Clube. Quem fala aí é o Robson Martins. É o tiro de meta, e ali eu ouvi um choque ali, né, casual, que parou a jogada. Deixe os seus comentários, a sua opinião. E a gente vai dar uma atenção especial nesse momento. Mais de 700 pessoas nos acompanhando. Queremos agradecer novamente a presidência, a diretoria do Maranhão Atlético Clube, que cedeu aqui os direitos, sempre colaborando com o canal Planeta Esportivo. Agradecer a Chute Esportes, a loja Mundo Mac, loja oficial do Maranhão Atlético Clube, e a Faça Fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas, 3202-8259. Falta para o Maranhão. Na batida ali, o Jorge, número 10. Comecinho do jogo, galera, mas já tá 1-0 pro Chapadinha. Jorge, perna direita. Tirou meio aqui ali, desequilibrado, a bola raspa ali no pé da marcação. Do Chapadinha vai recomeçar completamente. Deu errado, quase atrapalhava ali o zagueirão da equipe do Chapadinha. O Jorge foi pra cima, houve um encontrão ali, é uma reclamação danada, mas quem tá vidrado aqui no lance é o Robson Martins. Maxwell, é um lance meio difícil analisado, tá? Difícil. Mas pra mim não foi nada, Maxwell, porque o goleiro já tinha posse da bola, tá? Ele já tinha posse da bola e o jogador do Maranhão
se encontrou com o goleiro, tá? Para mim, não foi absolutamente nada. Falou Robson Martins Ferreira, ele é a autoridade máxima aqui, porque já esteve lá no gramado por 30 anos. Muitos anos, né? Muitos anos. Daqui a pouco o Robson vai dar uma outra analisada aqui para ver se muda a perspectiva, né? No lance, porque tá repetindo aqui diversas vezes e a gente vê que houve um encontrão ali, de fato. Vacilou na... O goleiro já tinha tido o domínio da bola. É assim, Marcel, ele já estava na posição lá já, tá? E aí o jogador do Maranhão foi ao encontro do goleiro do Maranhão. Por isso que não foi. E se fosse, seria fora da grande área e não seria pênalti. Tá? Bem explicado pelo Robson. É, se foi falta, seria fora e não dentro. Tá? A diferença do outro lance foi que ele, o jogador do Maranhão, caiu e com esse... com a caída do chão, ele derrubou o jogador do Maranhão. Por isso que foi pênalti. E para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Vidros comuns cortados, lapidados e acabamento impecável e preço de atacado para vidraceiros e marceneiros. A Universo Alumínio fica localizada na estrada de Ribamar, no João de Deus. O telefone para orçamentos é o 9119-0967-3275-3466. E tem um site, universoalumínio.com, para você conhecer mais dos projetos da Universo Alumínio. Forte abraço, Rômulo. Tamo juntos. Chapadinha no meio, trabalhando com o Ray Anderson. Na ponta esquerda ali, ele gira com o André, autor do gol. Ladinho dele ali tem o Kyo, vai voltando a bola, recuando novamente aqui com o Andrei para recomeçar a jogada para a equipe do Chapadinha. Está começando o jogo ganhando. Quase 7 minutos. Esse é o Kyo, matou no peito. Antes dele tinha marcada uma irregularidade. A arbitragem é com o Robson Martins. Estava impedido e o assistente José Carlos acertou. Aquela coisa, figura A para figura B. Figura A para figura B. Pablo. Tem o Franklin na ponta direita. Pablo novamente, recebe. Em cima dele o Ray Anderson. Rodriguinho vai receber, toca com Pablo novamente. Quem recebe agora é o Fabrício. Tem espaço, não tem mais não. Chegou ali dura em cima dele a marcação com falta, segundo a arbitragem. Vai ali dizer que não fez não o Clóvis número 8, mas a marcação estava em cima e Robson Martins esclarece. Falta bem marcada. Ele esperou ter uma vantagem, como não conseguiu. O árbitro voltou e marcou a falta original. Bem marcada pelo árbitro Raimundo Chagas. Pode levar perigo, pode ser perigosa. Quase 10 minutos deste primeiro tempo. 1 a 0, Chapadinha. Gol do André de pênalti. Aí nos 3 minutos da primeira etapa. Continue deixando seu comentário que daqui a pouquinho eu vou dar uma atenção especial para ele. E daqui a pouquinho eu vou reforçar também os sorteios que terão no final de semana. Nós vamos transmitir o jogo do final de semana do Motoclube. E vamos sortear uma camisa do Motoclube, uma do Cordino, uma do nome da Escola Zenira Fiquene e outra em nome da Egos. Vem o Rodriguinho, ele caprichou demais naquele jogo aqui, mas agora ele caprichou de menos, né? Ele não calibrou o pé desta vez. Marcelo, ele tem crédito. É. Gol de falta na semi e o gol da final. Tem crédito ainda, segundo o Robson Martins. Tiro de meta ali para o goleiro Andrei fazer a cobrança. A Vila Pizza está com promoção especial de pizzas tamanho família, com 8 fatias e 11 sabores por apenas R$ 27,00. E no site da Vila Pizza, todo dia tem promoção especial para você. Ela fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição João de Deus. O telefone é o 84740335 e no Instagram é @VilaPizzaOficial. Esse aí é o Gabriel Pontes, saltou do gol aqui, um dos gols da virada em cima do IAP, que garantiu o MAC na final do Campeonato Maranhense. Deu passe errado, a bola saiu. Saiu o arremesso lateral. Cobrado rapidamente, o Maranhão tem a posse de bola. Vai girando com o Franklin. Franca aqui na ponta defensiva. Tem mais uma falta ali.
dois jogadores, portanto, no chão e tem sido um jogo, aparentemente, de faltas mais duras aí, né? Sim, mais duras. O árbitro tem que ficar um pouco mais próximo da jogada. O Chagas está apitando um pouco de longe, a distância. Mas foi uma falta, mais um encontrão, né? Do que uma falta violenta por parte do lateral de número 2, o Franklin. Deixa o seu comentário aí, a gente vai dar uma importância especial, uma atenção daqui a pouquinho para ele. Na batida ali tem o Kyo número 7 e tem o Vagalume número 10. Vamos ver quem vai se movimentar para botar essa bola dentro da grande área. Pode ser momento de perigo, é momento de perigo. 12 minutos. Forte abraço à presidência do Maranhão Atlético Clube, muito obrigado pela parceria. Já saiu, vai ficar ali o Vagalume, autorizado o Vagalume. Cobrou rapidamente, passa em velocidade o André, a bola foi forte demais. Não teve nenhuma jogada trabalhada, nenhuma objetividade ali. A cobrança de falta da equipe do Chapadinha. Isso é mais fácil, diga. Jogador do Chapadinha, colocar essa área na grande área, né? Que pode essa bater bola na alguém, grande área, né? É do que dar a bola, uma jogada mal ensaiada que não deu certo para a equipe do Chapadinha. A bola vai ser recuada aqui para o goleiro Moisés. Tira de qualquer maneira, atrapalhada ali pelo ataque do Alisson. Reclamou ali que foi travado. Ele marcou o quê? Marcou falta. Uma falta, tá? Né? Falta de ataque. Falta do ataque do Chapadinho. Chute Esportes, loja Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube. Faça fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Agora uma falta mais dura em cima do Fabrício. E o Robson Martins tem a palavra. Uma falta bem dura, tá? Se ele poderia, Maxwell, nesse lance, tá? Até expulsar. Não é seria, expulsão. Não seria rigoroso, tá? Mas o cartão amarelo foi bem aplicado. Tomar cuidado, porque tá chovendo muito em São Luís, o gramado tá molhado, apesar de ter chovido agora esses dois minutos, mas pela manhã, pelo menos, choveu bastante, né? Até meio-dia. E com isso, Maxwell, a impressão que dá é que a falta ela é mais dura, a chegada é mais dura. É porque se torna porque mais... mais liso, o gramado, o apto tem que ficar mais, eu digo assim, mais próximo, mas ele não pode querer apitar só na experiência, porque a experiência às vezes não apita jogo. Olha, nós temos nesse momento 900 pessoas conectadas, vamos passar de 1000? Eu sempre coloco uma meta, hoje é 1500, eu quero 1500 internautas, 1500 pessoas conectadas. Vamos lá! Deixe o seu like também aí para fortalecer. Vamos usar aqui esse jargão popular para fortalecer a nossa transmissão. Quanto mais você der like, quanto mais você comentar, principalmente o like, a plataforma vai levar a nossa live, a nossa transmissão ao maior número de pessoas. E o nosso objetivo é levar ao maior número de pessoas a mensagem do futebol maranhense, né? Então, senta o dedo no like, compartilhe, comente. Coloque nos grupos aí, grupos de resenha de futebol, nos grupos de notícia, de informação, distribua aí na corrente que você tem aí no seu WhatsApp e nos ajude a levar o máximo de pessoas possível à nossa transmissão. No meio, Maranhão vinha trabalhando, já rouba a bola aqui o Euler, dispara em velocidade aqui o Vagalume, bota o Kyo para correr, Kyo em velocidade, vai encarar a marcação aqui do jogador que é o Gabriel Pontes, toca a bola mais atrás, vem recuperar aqui o Bruno. Agora cruzamento, Vagalume, matou, bateu pro gol ali sem ângulo, desequilibrado, fica fácil ali pro Moisés. Mais um ataque do Chapadinha, né, que chega com perigo, né, na equipe do Maranhão. Tô achando o Maranhão, ele um pouco mais, ele é disperso, ele tem que aproximar mais essa marcação e não dar tanta, eu digo assim, chance de ataque para a equipe do Chapadinha, Maxwell. LR Soluções em Tecnologia, assistência técnica especializada em celulares novos e seminovos, computadores e notebooks de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. O telefone é o 984-43-9257. No Instagram você encontra ela em LRCEL SLZ. Aí o Franklin, vem cruzamento, vem bola dentro da área, só tá por ali o Fabrício, tira a marcação, afasta o Vagalume, vai tentando pôr o Chapadinha no ataque, escora ali de qualquer maneira, mandando a bola pra frente
o Vander, número 8 da equipe do Maranhão Atlético Clube, vai lá conferir o Andrei encaixando aos 16 minutos. E no final de semana tem uma camisa do Moto e uma camisa do Cordino, em nome da escola Zanira Fiquene e também da Egos Esportes. Somente na transmissão do final de semana, do domingo. Então você vai deixar o seu placar e do ladinho você vai colocar o seu número de telefone para a gente, para nossa produção entrar em contato, que é importante. Ah, vai ser 2-0 para o Moto. Aí você vai botar ali do lado o seu número. E se você for o ganhador, o sorteado, a gente vai entrar em contato rapidamente. Gabriel buscava ali na frente a jogada com o Rafael, intercepta a marcação, é lateral para a equipe do Chapadinha. Mas a bola pegou o jogador do Maranhão e o árbitro acertou. Para reclamação da torcida do Maranhão Atlético Clube. A Play Delivery é a maior cervejaria do complexo de bairros do João de Deus, localizada na Rua do Progresso, funcionando de terça a domingo, com delivery grátis para toda a região, cerveja de todas as marcas, com preços super especiais. O telefone do Alan Playboy é o 9220-7147. Rouba a bola ali, o Vagalume tentava se projetar para o ataque. Toque errado. Kiô é que recupera. Dá duro em cima dele ali o Fabrício, que é a recuperação da bola. Na verdade é o Jorge que está por ali. Falta do Fabrício. E o árbitro está bem próximo agora. Bem posicionado até agora, né? Chute Esportes Mundo Mac. Faça fácil. Empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Mais uma vez, estender o nosso agradecimento ao Carlos Eduardo Dias, presidente do Maranhão Atlético Clube, ao Lúcio, ao Dr. João, ao William Rio Branco, ao grupo Gamac. Ao grupo Gamac, né, que é um grupo de apoio ao Maranhão Atlético Clube, que sempre tem colaborado com as nossas transmissões. Se todos os clubes, né, sensibilizassem igual o Maranhão para divulgar o nosso futebol, né? Porque o planeta esportivo era visto em todo mundo, né? Aí divulga ainda as marcas, patrocinadores dos clubes. Nós temos aqui mais de 1.000 pessoas, né? São 1.000 consumidores. Pessoas conectadas. Nesse exato momento nós temos 1.000. É muita gente. Então, é muita gente. A gente agradece de coração. Aqui tem empresários, né? Que querem fazer parte do nossa equipe de patrocinadores. Está, né? Aqui, estão à disposição. É só ligar aqui, né? Para Gil Porto. Gil Porto. E vamos conversar. Mecânica Marabá. A Mecânica Marabá trabalha com mecânica em geral, suspensão, limpeza de bico, troca de óleo, injeção eletrônica, elétrica e manutenção de micro-ônibus e vans, localizada na Rua 11, número 8, em frente à Escola Cristo Rei, no Conjunto Alvorada, no bairro Jardim São Cristóvão. O telefone é o 988-826624 e 981-43-7116. Autorizado. Vem aí, Fabrício. Cruzamento dentro da área. O toque de cabeça do Rodriguinho. Defende ali o Andrei. E manda ela pra fora no que seria uma boa, no que foi uma boa tentativa de gol, chance de gol clara do Maranhão Atlético Clube. E é escanteio. Escanteio dentro da área, já a cobrança, tira a marcação, vai sobrar com o jogador que é o Pablo. Tá todo mundo dentro da área, só três jogadores do Maranhão, vem cruzamento, vem bola dentro da área, tá por ali o Maicon, vai sobrando, Fabrício vai encarar a marcação, cruzamento, bate ali no João Vitor, é outro escanteio pro Maranhão Atlético Clube. E o Maranhão aperta, né? Duas oportunidades, quase chega gol do empate, Maxwell. Fabrício, perna direita, bola dentro da área, vai passando por todo mundo, sobrou, Pablo bateu, explodiu na marcação, tem sobra ainda. Vai pintar cruzamento, bola dentro da área, Rodriguinho desviou de esquerda, meio desequilibrado. Mais uma chance boa do Maranhão Atlético Clube. Quase, faltou capricho pro Rodriguinho, né, fazer esse gol de empate. O Maranhão já por duas oportunidades, quase chega o gol de empate, Maxwell. 1.100 pessoas conectadas, 1.100 pessoas. Pessoa Esportes, Egos Esportes, a marca dos campeões, localizada na Travessa 7, número 20, quadra O, no bairro São Francisco. O telefone é o 3258-9926. Egos Esportes. É isso aí, é muita gente. É a credibilidade do esportivo, Maxwell. Muita credibilidade. Maranhão vinha para o ataque com o Fabrício. Recupera aqui o Fontes. A bola bate por último nele. É arremesso lateral, já se posiciona aqui o Bruno. Cobra rapidamente. Vagalume recebe. Mais na frente a tentativa aqui é para o Alisson. Deu certo. Kiô.
Deu um traço legal aqui no Fontes. Vai recomeçando mais atrás com o Matheus Henrique, girando lá na ponta esquerda. André, olha o cruzamento, bola na área. Bate aqui no Alisson, ainda a recuperação da equipe do Chapadinha. Maranhão tentava se reorganizar, não deu certo não. Posse de bola para a equipe do Chapadinha. Vai ser forçado tirar de qualquer maneira dali. O Andrei deu um tapão estranho na bola aqui, deu arremesso, a posse de bola para a equipe do Maranhão. Apontou o nariz e chutou a bola, Marcelo. E tá certo o goleiro. Cobrado Fabrício, Maranhão no ataque. Recebe a falta, segundo a arbitragem. Falta bem marcada. Falta para a equipe do Maranhão Atlético Clube. Arena SFBet.online, a banca da Arena São Francisco. Se você apostar em ganhar, recebe o Pix na hora. Mas se você não ganhar, estará se ajudando o futebol amador maranhense. Tem um QR Code aqui na tela, que apareceu nesse exato momento. Você pode mirar a câmera do seu celular e ir direto para o site e fazer a aposta. Inclusive apostar no resultado de hoje. Pronto, Maranhão e Chapadinha. É isso, aposta aí. Ao vivo. Isso, se você ganhar, você vai receber na hora. O Pix não tem enrolação. Ah, você vai receber com 24 horas. Não, Arena SFBet.online. Isso, você vai receber na hora. Posicionado ali, o Jorge, número 10 da equipe do Maranhão Atlético Clube. Pode ser agora, 22 minutos. Jorge, partiu, bateu! E a bola passa ali no canto inferior, direito do goleiro Andrei. É a terceira chance que o Maranhão tem em menos de 4 minutos, Maxwell. É assim, Maxwell, como o Maranhão foi campeão no primeiro turno, é natural um relaxamento, né? A gente percebe que os jogadores não estão com aquela garra, aquela vontade. Porque foi campeão, sabe? Que estarão cinco na final do campeonato e há um relaxamento natural. Afasta de qualquer maneira a marcação ali, a posse de bola para a equipe do Maranhão Atlético Clube. Eu quero 1.500 pessoas, é minha meta. Olha o Maranhão no ataque. Rafael deu as costas para a marcação. Gira. Pablo recebe. Mata ela, vai tocar a bola mais atrás para a chegada do jogador, que é o Denilson. Denilson toca a bola mais à frente. Rodriguinho vem receber, participa. Toca com o Rafael. Bota o Franklin para correr. Rafael vai passar na frente. Recebeu. Olha a bola dentro da pequena área. Afasta a marcação ali com o Bruno, número 2 da equipe do Chapadinha. Sobra de bola com o Maranhão Atlético Clube, que vai recomeçar sua jogada. 1 a 0 Chapadinha, galera. Deixa o seu comentário, o seu like. Vamos passar de 1.500 pessoas. Temos 1.200. Eu quero 1.500. Essa é a meta, mas a gente vai além. Rafael dentro da área. A bola vai ficar fácil ali para o João Vitor, zagueiro da equipe do Chapadinha. BM Esportes, acessórios de todas as modalidades e a camisa do time do seu coração na Rua da Paz, no centro de São Luís. Se você quer comprar, equipar um acessório esportivo, a camisa do time do seu coração, está procurando uma loja, vá na BM Esportes, na Rua da Paz, no centro da nossa capital maranhense. Lateral ali para o Andrei fazer a cobrança. 25 minutos agora, Robson Martins. É, o Maranhão continua do mesmo jeito que começou, né? Sem muita inspiração, deixando o Chapadinha jogar, né? E aí, uma falha boba, vamos dizer assim, um acidente de percurso, o Chapadinha marcou o primeiro gol através de pênalti, mas o Maranhão, ele é um pouco melhor do que o Chapadinha. Só que até o momento não aproveitou as duas chances, não. Teve uma, o goleiro defendeu de forma espetacular, e mais duas que ainda não aproveitou. O próprio Rodriguinho, né, que foi o destaque nos dois jogos passados, teve uma chance aos 21 minutos e não aproveitou, Maxwell. 26 minutos agora. Tenta ali aproximar a jogada, o ataque da equipe do Chapadinha com o Alisson. A bola bateu por último na equipe do Maranhão Atlético Clube, portanto, é arremesso lateral para o time de Chapadinha. Domingo, 15h30, nós temos um encontro marcado aqui no canal Planeta Esportivo. Moto e Chapadinha. E já já eu vou dizer a novidade. Vem o Chapadinha pro ataque, tira de qualquer maneira, afasta a zaga da equipe do MAC. Aí no jogo do Moto com o Chapadinha, você vai comentar o placar. Você acha que o Chapadinha vai ganhar, você acha que o Moto vai ganhar. Aí você vai botar do lado
o seu número de telefone. Porque se você for um... São dois sorteados, né? Primeiro leva a camisa do Moto, segundo leva a camisa do Cordino. Em nome... A camisa do Moto em nome da escola Zanira Fiquene, do meu amigo Tony. Forte abraço, Tony. Estamos juntos. Motense está ligado com a gente. E a Egos Esportes, né? É que está ofertando para o torcedor essa camisa do Cordino para quem acertar o placar da partida entre Moto e Chapadino. Próximo domingo, 15h30, aqui no canal Planeta Esportivo. Do Bruno, a bola foi forte demais. Você gosta da nossa transmissão? Quer que ela continue? Quer que a gente continue levando bom futebol até você? Então faça o seguinte, contribua com a nossa transmissão. É fácil, envie um Pix de qualquer valor. Qualquer valor importa para nós aqui. Vai pagar pelo menos a laranja da transmissão. Para aliviar pelo menos a água. Envie um Pix aí. É o 99105-9909. 99105-9909. Envie um Pix. Deixa Deus usar você, deixa Deus tocar no seu coração e contribua com a transmissão do canal Planeta Esportivo. É um dígito, ou dois dígitos, ou três dígitos. Ou três. Que toca no coração de vocês. Ou mais. Quem mais, ou quatro dígitos, né? Tá apertadinho ali o time do Maranhão, agora tem... Tem o arremesso lateral. Chute Esportes, a sua marca no esporte na cidade de Pinheiro. Qualidade e excelência, solicite seu orçamento pelo telefone 9 8441 0786. Falta, Robson. Falta. E o árbitro bem em cima marcou. Como é que isso é? O destaque negativo do jogo do Maranhão é o Rodriguinho, viu? Hoje. Não, até agora, né? Ele pode aparecer, agora, bom jogador. Não está acertando absolutamente nada. Mas tem muito potencial ele, Maxwell. Palavras de Robson Martins Ferreira. Acesse aí o site BMax Notícias para você ficar bem informado. Todo dia a gente tem notícias diárias, siga também nas redes sociais. E a gente vai estar informando os bastidores da política, do futebol, do entretenimento, o mundo das celebridades também. Chapadinha dispara, vagalume, toca na ponta direita, invadiu a grande área. Olha a bola, Ray Anderson bateu, foi lá defender o goleiro Moisés do Maranhão Atlético. Mais uma bobeira do jogador de número 10, o Jorge. Tá muito lento, né? Eu acho que será que não é ressaca ainda do título? Já passou. Agora, entendeu? É outro turno. É, outro turno. Se continuar jogando assim, o Chapadinha chega no segundo gol, Maxwell. Passa errado aqui do Alisson, a bola foi forte demais. Os melhores... Diga, Robson. Ele prende muito a bola hoje, o Jorge. Ele não tem essa característica de prender a bola, mas hoje ele prende muito a bola e com isso falhou no passe e quase Chapadinha faz 2-0. Vagalume. Marcação dura ali do Pablo em cima dele. Melhor para o Maranhão Atlético Clube. Trabalhando bola aqui com o zagueiro João, ou melhor, Denilson, número 3 da equipe do Maranhão. Se manda o Franklin, vai embora. Rodriguinho recebe. É o Maranhão no ataque. É a tentativa de gol do Bode Gregório. Tira a zaga, o Maranhão tenta recuperar. Pablo vai subir por ali. Recuperação do Maranhão com o Jorge, bola mais atrás. Vai girando aqui para receber o Gabriel Fontes, recebe o Fontes. Apontou de esquerda, vai botar para o Rodriguinho dentro da área, caprichou de menos. A bola passa por ele. E é só tiro de meta para o Andrei, goleiro do Chapadinha. Os melhores momentos desta partida você pode acompanhar aqui no canal Planeta Esportivo e também no programa São Luís Esportes, na apresentação de Ismael Filho, Juca Baleia, no canal 8, na Rede TV, às 13h30 de segunda a sexta-feira, e também no YouTube da TV Imprensa MA. Você pode aproveitar e já se inscrever no canal da TV Imprensa MA. Eu quero. Maxwell, eu estava observando aqui o jogador. Diga. Número 6 do Maranhão, já uns 3 jogos, né? Para mim não cometer uma injustiça de falar do jogador, mas tecnicamente é o único jogador do Maranhão que ele está fora da curva. Ele não tem uma técnica muito apurada. Ele tem muita vontade, né? Me parece, Maxwell, que o Gabriel é um jogador muito jovem, né? A gente percebe aqui que o auxiliar do Zé Augusto, o próprio Zé Augusto, ele tem muita paciência com ele, mas ele, para mim, parece que ele não teve base, né? Daqui a distância. Mas ele tem potencial, mas deve trabalhar bastante, Maxwell. Robson Martins Ferreira está ali fora sendo atendido.
O jogador da equipe do Chapadinha. Olha, segundo a estatística do próprio YouTube, 85% das pessoas que nos acompanham aqui não são inscritas. E você não vai pagar nada para se inscrever. É muito fácil. Então, se você está aqui pela primeira vez, se já veio várias vezes e ainda não se inscreveu, aproveita aí, se inscreva, é rápido. Aperte o sininho para ser notificado sempre que a gente estiver ao vivo. Não paga nada e você vai estar ajudando o nosso canal a aumentar o número de inscritos e assim levar a mensagem do futebol maranhense ao maior número de pessoas. Tem falta, Robson? E não foi falta, Maxwell. Tem falta que não foi falta. Tem falta que não foi falta, tá? O árbitro, né, na minha opinião, errou agora. Falta para o Maranhão Atlético Clube. 33 minutos, quase que na mesma posição de uma falta anterior lá aos 9. Esse que você vê no detalhe da câmera do Planeta Esportivo é o Jorge, número 10. Vai ser autorizado pelo Raimundo José Chagas. Autorizado, Jorge. Perto à direita. Momento de perigo. Bola dentro da área. Afasta a marcação. Corta de cabeça ali. Tirando o perigo. O André, número 6. É escanteio. 32 minutos. Rodriguinho se aproxima por ali, é ele que vai fazer a cobrança, vai fazer essa bola ir dentro da área. Maranhão vai perdendo até aqui pelo placar de 1 a 0. Rodriguinho, perna direita, bola dentro da área. Sobe a marcação, vai lá em cima, tira a sobra de bola com vagalume pela equipe do Chapadinha. Vai botar para correr, vai botar velocidade aqui no Alisson. Alisson passou pela primeira marcação, passa o Kio também. Do ladinho dele tinha o número 23, que era o Euler. Houve a confusão ali, a falta de ataque da equipe do Maranhão Atlético Clube. Robson Martins. Falta. E o árbitro está marcando agora tudo, Maxwell. Você que é torcedor do Maranhão Atlético Clube, você pode seguir, se você não segue as redes sociais do Maranhão Atlético Clube, corra lá no ícone de buscas do Twitter, do Facebook, do Instagram e se inscreva, seja amigo, curta, ajude o seu time a crescer mais nas redes sociais. Isso é importante, isso é muito importante. Se inscreva aí nas redes sociais, portanto, do Maranhão Atlético Clube, também da MAC TV. Vem aí um grande projeto do Maranhão Atlético Clube, de transmissão de futebol, das categorias que participar. Então você que é torcedor, não é inscrito, não segue, vá lá, coloque no ícone de buscas aí, Maranhão Atlético Clube Oficial, e siga lá, importante pro Bode Gregório. Bola mais atrás aqui com o Maicon, tocando com o Pablo. Pablo girou do lado dele com o Denilson. Mais uma vez abraçando a presidência do Maranhão Atlético Clube. O Carlos Eduardo Dias está aqui ao lado direito da cabine do Planeta Esportivo. Ao lado também do França Dias, não é isso? Ex-presidente do Maranhão Atlético Clube. Por lá também tem o Bento. Vários diretores do Maranhão Atlético Clube do lado direito aqui. Quero abraçar o doutor João Costa, advogado. Ao Lúcio, juiz. Lá de Pinheiro também acompanha a gente. O William Rio Branco também acompanha a gente. E aí vem o Rodriguinho, vem o Maranhão Atlético Clube. Tome cruzamento na área. Sobrou. Vai bater o Pablo. Na verdade foi o Vander que experimentou de longe. Não caprichou não. Ela subiu. Devia caprichar mais, né, Marcos? Sobrou pra ele. Toca a bola. Muito mais. Desequilibrado. E aí tinha o Fabrício do lado dele. Tinha o Jorge do lado. Ele não tocou. E chutou pro gol e colocou lá em cima no placar do estádio, Maxwell. 1.400 pessoas conectadas, muito obrigado pela sua audiência, vamos juntos. Chute Esportes, a marca que veste os grandes. Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube. Faça fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco pelo telefone 3302-8259. Fala aí, Robson. O lance ali, Maxwell. O jogador de 8 do Chapadinha deixou a mão, mas foi sem intenção, tá? E o árbitro está certo em não aplicar o cartão amarelo. Maxwell. Bola mais atrás, trabalhada aqui com o Denilson. Ficou no chão por ali. O vagalume disse que não foi falta não, e o Maranhão vai repor, mas o vagalume está ali no chão sentindo muito, segundo ele. Ali foi um choque, né, casual com o jogador do Maranhão, o Jorge, e aí o Ap preferiu pagar, até mesmo para preservar a integridade física do jogador, né? Qualquer problema, chama um médico e aí retira, mas não foi nada, graças a Deus. E o valor, o vagalume, Maxwell,
É um jogador interessante, viu? Joga bem. É, joga bem. O próprio Maranhão, que vai disputar agora o Tuntum, né? Poderia observar jogador, o Vagalume. Instituto da Pequena Guerreira, a maior entidade filantrópica de São Luís, há mais de 30 anos realizando ações e projetos sociais em comunidades periféricas da capital maranhense. A sede fica localizada na rua 12 de julho, número 26A, na Vila Conceição João de Deus. Acesse as redes sociais do Instituto da Pequena Guerreira e conheça tudo sobre os projetos e programas sociais. A fundação é da vereadora Fátima Araújo, a quem a gente manda um super abraço. Alô, Fátima Araújo, nossa vereadora. Vereadora que tem um trabalho maravilhoso ali no Complexo de Bairros do João de Deus. Tem Zumba, tem Educar para Vencer, tem balé, tem programa para idosos, para crianças, fisioterapia, sessão de hidroginástica. É só você conhecer, se você tiver precisando. E tudo isso é 0800, tá bom? Você vai conhecer toda a estrutura, todos os projetos. Que se manda, vem aí o Chapadinha. Limpou Kyo, de esquerda bateu Kyo, sem muita precisão, ela subiu demais, não leva perigo nenhum pro Moisés. Maxwell, como eu observei, realmente, o 6 é um jogador do Maranhão que está abaixo dos demais jogadores do Maranhão, viu? Observei novamente direitinho, ele realmente, ele está abaixo. Maranhão tentando se reorganizar. No meio toca a bola, vem buscar o Jorge. Tentava um pouquinho, um passe um pouco mais longe. Bateu ali na marcação do Vagalume. Vai recomeçar tudo. E para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Um show de qualidade e acabamento fino por preço baixo de verdade. Vidros comuns cortados, lapidados e acabamento impecável. E preço de atacado para vidraceiros e marceneiros, localizada na estrada de Ribamar, no João de Deus. O telefone é o 9119-0967 e o 3275-3466. E você pode conhecer mais dos projetos em universalumínio.com. Falta mais dura ou pelo menos muito reclamada ali, Robson. Com cartão vermelho. Maxwell, eu não anotei. Esse é o primeiro cartão do jogo do Chapadinha. Ele deu, eu não observei esse cartão. Se foi o segundo amarelo. É. Sim, sim, foi no comecinho do jogo. Aqui, né? Portanto, o Chapadinha a partir de agora jogará com um jogador a menos. Aí em cima do Fabrício aqui, foi ele aqui, né? Ah, sim, não notei. Então é isso. É o segundo cartão amarelo. Ele aplicou o cartão de forma correta. Porque eu apliquei o cartão aqui pro Alisson, tá? Número 9? É pro 9, mas não foi. Foi para o 8. Em cima de Fabrício. Clóvis. O Fabrício ainda tá, o Clóvis ainda tá por ali e o pessoal tá reclamando, né? Tem que sair. O jogador do Maranhão não tem que empurrar ninguém. Ele já foi expulso mas, já. Mas ao que a gente ia perceber, parece que ele ia tudo começar de novo. E ele não ia sair, né? E agora ele sai, o Clóvis. Agora um princípio de confusão ali. É um empurra daqui, um empurra dali. Mas é o pior pro Maranhão. E vai se agravando mais a situação. Vai se agravando. Pior pro Maranhão. O Chapadinha já foi expulso. Não tem nada a ver o Maranhão empurrar o jogador. O Chapadinha, ele vai ter que sair. Está expulso, portanto, o número 8, Clóvis, da equipe do Chapadinha. Pegou o primeiro cartão, fez em cima do Fabrício. É o ponto eletrônico aqui no Gilporto. Disse assim, era falta para expulsão. Para expulsão, eu também comentei também, né? E o Chapadinha, a partir de agora... 1.500, 41 minutos, passa a jogar com um a menos. Tem falta. A demora ali para cobrar. Que passeio de Fabrício agora. Vai ser autorizado. Já foi cortado, bola dentro da área e o desvio. Três jogadores ali.
Com camisa 13 que cabeceou do Maranhão Atlético Clube, sempre ali é o Denilson e o Maicon que vai à frente. E aí vem modificação na equipe do Chapadinha. É, obviamente que haveria que ter uma mudança aí, portanto, vem o Yuri, número 18 na equipe do Chapadinha. Agora o Ap tem que ter muita habilidade, né? Aproximar mais do jogo, porque o jogo vai exigir mais dele ainda. Porque quando o jogador é expulso, que jogadores do Chapadinha acham que foi irregular, acha que é perseguição, ele tem que ter muito cuidado agora. O Ap tá muito Chagas. Faltas sempre duras e agora dura, pegou tá? pesado, o Kyo em pegou cima pesado. Do Fontes. E tem mais cartão amarelo, Robson. Merecido? Cartão, merecidíssimo cartão. O árbitro ele não pode se intimidar. Se é para cartão, aplica. Se é para expulsar, expulsa. Daqui a pouquinho a entrada do Yuri, número 18, sai, portanto. O número 22. Na equipe do Chapadinha. É o 23, é porque eu até procurei a relação aqui, porque 22 não tem na minha tábua de escalação. É o 23, portanto, Euler, e entra o Yuri, 18. Jorge aqui na cobrança, em cima dele, o Vagalume. Só agora vai saindo o Euler, que vai sendo obrigado a sair por uma questão que não é, ele não tem nada a ver. Uma questão tática, né? É, ele não tem nada a ver. Maxwell, o Clóvis, que foi expulso, ele fez 5 faltas. 5 faltas. A terceira para cartão amarelo e a quinta para expulsão. Não foi pela falta, foi pela persistência em fazer falta. 44, cruzamento, bola na área, tira de cabeça, afasta o perigo dali. Maranhão insiste com o Rodriguinho. Se mandava para o ataque ali, interceptado com falta. A Vila Pizza está com promoção especial de pizzas tamanho família com 8 fatias e 11 sabores por apenas R$27. Já no site da Vila Pizza, todo dia tem promoção especial para você. Ela fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição João de Deus, 84-740335. O telefone no Instagram, @ Vila Pizza Oficial. Vamos ver quanto é que vai dar de acréscimo. 7 minutos. 7 minutos, Robson. Robson, será se tu não viu anteriormente, Robson? Seja honesto aqui com os nossos mais de 1.600 telespectadores. Eu fiquei entre 5 e 7, né? Mas foi o pênalti, foi a atendimento do jogador do Maranhão, goleiro do Chapadinha, a confusão aqui. Né? Parou muito, né? Parou muito. LR Soluções em Tecnologia, especializada em celulares novos e seminovos, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. Telefone é 84-43-9257 no Instagram, LRCEL, SLZ, Isabelle e Raílson. Forte abraço! E Raílson, forte abraço, estamos juntos. Maranhão no ataque. O Franklin mata a bola na caixa, bota no tapete. Volta a bola mais atrás para recomeçar, redesenhar a jogada. Play Delivery, a maior cervejaria do complexo de bairro do João de Deus. Localizada na Rua do Progresso, funcionando de terça a domingo com delivery grátis para toda a região. Cerveja de todas as marcas com preços super especiais. O telefone do Alan Playboy é 898-9220-7147. Vou repetir o telefone do Alan Playboy. 9220-7147. 7 minutos a mais desse primeiro tempo. Até agora, 1 Chapadinha, 0 Maranhão Atlético. Mecânica Marabá trabalha com mecânica em geral, suspensão, limpeza de bico, troca de óleo, injeção eletrônica, elétrica e manutenção de micro-ônibus e vans, localizada na Rua 11, número 8, em frente à Escola Cristo Rei, no Conjunto Alvorada, no bairro Jardim São Cristóvão. O telefone é o 988826624 e 981437116. Quero mandar um abraço ao Mauro e ao Marcones, que estão ligados com a gente. Pessoal da Mecânica Marabá, escanteio. 1.700 pessoas, já passou a minha meta. Que bom, muito obrigado. Vamos, você que está aí, 85% das pessoas
que estão conectadas com a gente não são inscritas. Se inscreva, não vai pagar nada, não vai custar nada. Só se você quiser enviar o Pix. Mas também você não vai estar pagando para se inscrever, você vai estar contribuindo com a nossa transmissão, a transmissão do canal Planeta Esportivo. A bola saiu lá pela ponta direita, na lateral para a equipe do Maranhão Atlético Clube. Franklin vai ali fazer a cobrança. Pensou em esportes, Egos Esportes, a marca dos grandes campeões. Localizada na Travessa 7, número 20, quadra O, no bairro São Francisco. O telefone é o 3258-9926. Maranhão no ataque. Rodriguinho tentava fazer o drible ali, não deu certo. Bateu na marcação do João Vitor, saiu em arremesso lateral, cobrado rapidamente. Vander recebeu a bola, vai fazer a inversão no círculo aqui. Central recebe o Denilson. Esse é o Franklin, perna direita, bola dentro da área, vem direto, passa por cima do gol. E é, Marcos, tem que ser mais rápido, né? Já que tem um jogador a mais do que o Chapadinha, mas se continuar nesse toque, sem nenhuma produção, não vai chegar um empate. Toca mais rápido, toca a bola, que vai aparecer espaço. E o ponto mais falho que eu acho da equipe do Chapadinha são as laterais. Ele não pode querer afunilar muito, porque o Chapadinha está bem montado ali na zaga do Chapadinha. Então, ele tem que girar essa bola de um lado para o outro mais rápido, vai aparecer o espaço. Mas só o Maxwell, que a equipe do Maranhão tem que entrar mais na área, né? Não ficar só com um do jogador. Já que tem menos um, adianta a marcação. O ideal seria o Zé Augusto tirar um volante e colocar mais um meia, porque, na verdade, o jogador de número 9 do Chapadinho, o Alisson, e o Emerson Freitas, já está voltando mais para marcar e não está mais armando, atacando como estava anteriormente, Maxwell. Cobrança ali do Maranhão Atlético Clube, Rodriguinho. Vem a marcação com falta, segundo a arbitragem. Não, Arena... Não foi falta, não. Não foi falta? Não, baixou a cabeça, né? Tá sofrendo ali muito. Arena SFBet.online, a banca da Arena São Francisco. Se você apostar e ganhar, recebe o Pix na hora, sem enrolação. Mas se você não ganhar, estará ajudando aí o futebol amador maranhense. E vai aparecer um QR Code na nossa tela para você mirar a tela do seu celular, da câmera, na verdade, do seu celular. Você vai ser direcionado diretamente para o site. Aí você vai poder apostar. Não entende de futebol? Tem basquete. Não entende de basquete? Tem vôlei. Tem corrida de cavalo. Enfim, tem uma infinidade de modalidades. E você vai estar ajudando o futebol amador, se não ganhar. Mas se ganhar, vai receber na hora. E eu quero abrir o espaço aqui para mandar um abraço para o Edivaldo. Edivaldo. Forte abraço, Edivaldo. Muito obrigado pela parceria. No momento que sobe a plaquinha, Robson. Mais dois, então foram 9 minutos. 9 minutos. BM Esportes, acessórios de todas as modalidades e a camisa do time do seu coração na Rua da Paz, no centro de São Luís. Fabrício, se manda lá pela ponta direita. Rafael, tu percebeste que ele inverteu o jogador. Isso. Botou para a direita aqui o Rodriguinho e inverteu o Fabrício para o outro lado de lá. Vem aí o Fontes, encarou a marcação, linha de fundo, bateu travado ali. É escanteio para a equipe do Maranhão Atlético Clube. Vivamos, foram acrescidos mais 2 minutos, depois de 7. Foram 9 minutos. 9 minutos no total. Rodriguinho na cobrança, perna esquerda. Bola dentro da área, afasta a marcação, tá viva ainda. Subiu, vai tentando ali o Fabrício, afasta de qualquer maneira o Ray Anderson para aliviar o perigo. Se você quiser contribuir com a nossa transmissão, o Pix é o 99105-9909. 99105-9909. Você vai contribuir com a nossa transmissão para que a gente continue levando o melhor do futebol até você. Às vezes sem imagens, apenas com a narração, mas estamos presentes. Estamos sempre transmitindo e hoje estamos transmitindo com todas as imagens, Maxwell, capturadas ali pelo nosso câmera, o França Melo, coordenado pelo Gil Porto, aqui também com o auxílio do Benaldo.
E a nossa equipe faz de tudo para levar o melhor do futebol maranhense até você, com todos os detalhes, com todas as emoções, como por exemplo agora, essa matada de bola erradíssima do Gabriel Fontes, Robson. É como eu te falei, Gabriel, esse Maxwell, o Gabriel Fontes realmente, ele não está à altura, ou está muito nervoso, mas realmente não tem, diga assim, futebol para estar jogando no Maranhão, tá? Chute Esportes, a sua marca no esporte na cidade de Pinheiro, qualidade e excelência. Solicite seu orçamento pelo 8441-0786. E se você quiser ficar bem informado, acesse o site BMax Notícia. Aproveite também e siga lá, @ Maxwell Bruno, com dois L's lá no Instagram. Todo dia eu vou estar publicando uma informação, os bastidores, política. Aqui eu sou futebol, mas eu falo de política, eu falo de entretenimento, de shows, bandas, enfim. Me siga lá, me dê essa moral. 1.700 pessoas. Fabrício que vai receber, inverteu. Tá participando ativamente. Esse é o Pablo. Vai girando aqui com o Maicon. Maicon recebe. Tem espaço. Quem recebe aqui agora é o Gabriel Pontes. Vai encarar a marcação. Rodriguinho. Prefere não tocar. Puxa, vai para um lado, para o outro. Fica sem opção, sem espaço. E perde a bola. Vem aí o Chapadinha com o Vagalume. Vai passando lá na frente. O Alisson. E se atrapalha aqui e perde a bola. No momento em que apita Raimundo José Chagas Araújo, finalizando o primeiro tempo de até agora. Chapadinha 1, Maranhão, Atlético Clube 0. Nós queremos agradecer a sua audiência. Só nesse primeiro tempo nós passamos, eu botei a meta de 1.500. Nós chegamos a 1.700 pessoas. Para o segundo tempo, eu quero chegar a 2.000. Mas aí a gente vai passar. A nossa transmissão tem um oferecimento da Universo Alumínio, Vila Pizza, site BMax Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SFBet.online, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira. E hoje também são os nossos parceiros, os parceiros do Maranhão Atlético Clube. A Chute Esportes, a marca que veste os grandes, Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube. E a Faça Fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco. O telefone é o 3302-8259. A gente faz um intervalo comercial, aí na volta, a gente volta com os comentários de Robson Martins Ferreira para esse que foi o primeiro 45 minutos de Chapadinha 1, MAC 0. Canal Planeta Esportivo, conectando você ao mundo do esporte. Falou em esportes, falou BM Esportes. Acessórios para todas as modalidades esportivas. Equipagens, bolas, chuteiras, tênis, calções, troféus, medalhas, kimono e saco para boxe. A BM Esportes também tem artigos para malhação, natação, balé, hidroginástica e a camisa do seu clube favorito. É Esportes, falou BM Esportes. Mais completa loja de artigos esportivos de São Luís. Recebemos todos os cartões de crédito. BM Esportes, Rua da Paz, número 219 Centro. Telefone 3232-9898. Pois é, já voltamos. Intervalo do primeiro para o segundo tempo. Eu quero abrir espaço aqui para mandar um abraço à minha querida Érica Paley. Ela está completando mais uma primavera, fazendo aniversário hoje. A gente abre esse espaço para mandar um forte abraço, um parabéns assim, grandão. Que Deus abençoe você. Ela que é pioneira aqui com o canal Mulherada do Futebol, né? No YouTube também. Transmitiu já algumas partidas de futebol. Tem um programa na Band. É uma das pioneiras. É advogada, é jornalista. Olha, gente. Érica, receba um abraço aí de toda a equipe do canal Planeta Esportivo. Um beijo no seu coração, saúde, felicidade, que Deus te abençoe. Robson Martins Ferreira, portanto, intervalo do primeiro para o segundo tempo. Chapadinha vai vencendo pelo placar de 1-0.
E não é merecedor, Maxwell. Olha, um jogo onde o Maranhão, que é o atual campeão do primeiro turno, é o time a ser batido, né, para as demais equipes. Já tem vaga garantida na final do campeonato, onde fez um jogo belíssimo contra a equipe do Sampaio Corrêa. Mas aqui é outra história. Cada jogo é uma história a ser construída. E aqui a história hoje aqui é do Chapadinha, né? Não é que faz um excelente jogo. Um jogo suficiente que está ganhando o jogo do Maranhão por 1-0. Onde uma falha, né, da forma defensiva do Maranhão, o jogador do Maranhão, ele caiu e com isso ele derrubou o jogador do Chapadinha, o senhor Wallace Silva, que não tem nada com isso. O árbitro, bem posicionado, marcou a penalidade. E para muitos, acham que não foi pênalti, porque foi sem querer. Mas sem querer, houve uma infração. Mais leve ou menos leve. Existem faltas mais duras e faltas menos duras, como diz. E o árbitro marcou a falta de forma correta. O que me chama a atenção é o desleixo da equipe do Maranhão. Acha que a qualquer momento ele pode fazer um gol no Chapadinha. E futebol não é assim. Futebol é persistência, futebol é qualidade. Ou você pensa assim, ou você não vai chegar a lugar nenhum. O Maranhão hoje, por que se tornar o campeão do primeiro turno, acha que vai ganhar uma Chapadinha. Tecnicamente, o Maranhão é superior. Mas essa parte, tecnicamente, ele tem que colocar em prática. É com o jogo mais envolvente, é com o meia, as linhas que o Maranhão joga no 4-4-2, né? Enfiado lá o Fabrício pela esquerda e o Rodriguinho pela direita. Dois atacantes que fizeram diferença na fase final, mas hoje aqui estão totalmente apagados. Quando os dois não jogam, o Maranhão não aparece de forma ofensiva. É o que está acontecendo agora aqui, hoje aqui, onde o Chapadinha faz 1-0. É um time de Chapadinha, é um time modesto, que não levou grandes perigos. O perigo que levou o Chapadinha foi quando a zaga do Maranhão saiu jogando errado. E o Jorge, que é o articulador da equipe do Maranhão, onde toda a bola que é construída, toda a jogada que é construída pela equipe do Maranhão, passa no pé de Jorge. E o Jorge hoje, que é o 10, não faz uma grande partida. Se ele não faz uma grande partida, o Maranhão também não joga, porque é o articulador da equipe do Maranhão. E hoje ele está jogando diferente. Ele é um jogador que toca, ele acelera a jogada, e hoje não. Ele está aprendendo muito. Quando ele aprende muito, dá a oportunidade do Chapadinha ir na marcação em cima dele. E por 3 vezes tomou a bola dele, e nessa deficiência dele hoje, o Chapadinha quase chega no seu segundo gol. E aí o goleiro Moisés do Maranhão fez 2 defesas. Não muito difíceis, mas fez. Às vezes que foi, ele conseguiu que o Chapadinha não fizesse o segundo gol. Tá? Ou o Maranhão ele volta com uma concepção diferente de jogo para o segundo tempo, ou continua nesse placar de 1-0. Eu acho agora vai facilitar mais ainda para o Maranhão, porque foi expulso o jogador do Chapadinha aos 39 minutos, o senhor Clóvis. Esse mesmo fez 5 faltas no jogo. Ele fez uma falta aos 14 minutos em cima de Fabrício, que eu até comentei aqui que o árbitro até poderia ter aplicado o cartão vermelho. Poderia, mas ele preferiu dar o cartão amarelo. Ok, segue o jogo. Aos 39 minutos, ele faz outra falta, né, mais forte, uma falta que a gente chama de temeridade, que é
textual tem que ser aplicado o cartão amarelo, ele aplicou o cartão amarelo, mas ele já tinha o cartão amarelo e teve que expulsar o jogador do Chapadinha de forma correta. Então, o Chapadinha não tem que reclamar de arbitragem aqui hoje, tá? O placar, o lance foi um lance. O Maranhão não tem que reclamar de arbitragem e nem o Chapadinha pela expulsão, porque a expulsão o Raimundo Chagas aplicou de forma correta. E essa expulsão, Maxwell e Gil Porto, vai facilitar, tá, o jogo do Maranhão no segundo tempo. Mas facilitar como? Porque tem um jogador a menos. Mas nem sempre um jogador a menos, ele facilita o jogo para o adversário. Porque a forma como o Maranhão vem jogando, de uma forma lenta, facilita a equipe que tem uma deficiência técnica menor. Dá tempo da equipe adversária ela se posicionar melhor e marcar melhor ainda. O Maranhão, ele vem diferente, tocando mais a bola de forma mais rápida por ter um jogador a menos, ele consegue chegar até o empate até virar o jogo. Mas se o Maranhão continuar nesse jogo lento, sem vontade, tá, ele não vai sair aqui com resultado positivo. Então, o Maranhão agora, o técnico Zé Augusto, na pré-eleição lá embaixo, ele faz uma leitura diferente e o Maranhão ele volta diferente para o segundo tempo ou continua nesse mesmo placar de 1 a 0. A gente sabe que o Maranhão ele é superior tecnicamente do que a equipe do Chapadinha, de forma individualizada, o Maranhão é bem melhor que o Chapadinha, que foi o campeão do primeiro turno. Ou ele vem diferente no segundo tempo, ou continua para lá que está. Agora o que chama atenção aqui, Marcel, é o... Diga, meu querido Robson. É o lateral esquerdo, Gabriel, tá? Gabriel Pontes. É muito, Fontes, na verdade. Fez um gol contra aqui, mas eu já vinha observando o jogador, né? Para mim não cometer injustiça, o Gabriel Pontes. Realmente, ele está muito abaixo daquilo que é o Maranhão Atlético Clube. Maxwell. Muito obrigado, Robson Martins Ferreira. Intervalo do primeiro para o segundo tempo. Quero agradecer a sua audiência. E lembrar, você que está chegando agora, já veio várias vezes, de repente até não se atenta para se inscrever. O nosso canal precisa muito da sua inscrição. 85% das pessoas que acompanham a transmissão, esses dados são da própria plataforma, do YouTube. 85% das pessoas não estão inscritas. E a gente precisa que você se inscreva. O canal cresce, a monetização cresce, tudo, o engajamento cresce e a gente consegue levar a nossa mensagem do futebol maranhense ao maior número de pessoas. Então, você não vai pagar nada para se inscrever. Só aperte aí, inscrever-se. Aperta lá, assine o sininho também. E todas as vezes que a gente estiver ao vivo aqui no canal Planeta Esportivo, você vai ser notificado para acompanhar a gente. Você está acompanhando a gente também? Senta o dedo no like. Compartilhe, deixe seu comentário daqui a pouquinho. Eu vou tirar uns minutinhos para dar uma atenção especial para você aí no YouTube. Tá bom? Combinado? Vamos juntos. E se você quiser ajudar o canal Planeta Esportivo, qualquer quantia serve. Qualquer valor importa para a gente. Envie um Pix aí de qualquer valor para o 98. Eu vou falar o 98 caso você esteja fora do Maranhão nos acompanhando. 98 991 05 9909. 98 991 05 9909. Aí você vai contribuir para o avanço do canal Planeta Esportivo. Afinal de contas, não é fácil, mas a gente está fazendo com todo o coração. Agradecemos também a Universo Alumínio, a Vila Pizza, o site Bmax Notícias, a LRCEL Soluções em Tecnologia, a Chute Esportes, que é a marca que veste aqui o canal Planeta Esportivo, a Egos Esportes, a Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SFBet.online, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira. E para você, motense, que está acompanhando, porque o torcedor maranhense gosta de acompanhar tudo, né? Você, torcedor do Chapadinha, ou você, torcedor do Cordino, no próximo domingo nós temos a transmissão de Moto e Chapadinha às 15h30 no canal Planeta Esportivo. O que, que nós vamos fazer? Nós vamos sortear duas camisas.
A primeira camisa será do Moto, oficial, em nome da escola Zanira Fiquene, lá no bairro Vila Genaína. A gente quer agradecer o Tony. Alô, Tony! Forte abraço, estamos juntos, obrigado pela parceria. E também a Egos Esportes. A Egos Esportes estará sorteando uma camisa do Cordino. Como é que faz para participar? Você vai deixar os seus comentários, o seu comentário, um comentário só. Se você comentar várias vezes, só uma vai estar valendo, né? Mas comente aí. Aí o que, que vai acontecer? Você vai dizer o placar que você acha que o jogo vai... Esse sorteio só vale até os 40. Depois dos 40, a nossa equipe já vai fazer o sorteio aqui e a gente só vai apresentar o resultado aí no final do jogo. Até os 40 minutos do segundo tempo, você vai deixar o seu placar. Ah, o Moto vai vencer por 2-0. Não, o Chapadinha que vai vencer por 2-0. Aí na sequência desse comentário, na frase, no mesmo comentário, não bote em outro. Exemplo, Henrique Cardoso. Moto 2, Chapadinha 0. Pontua, bota 98 e o seu número lá. Aí, posteriormente ao sorteio, a nossa equipe vai entrar em contato com você para informar que você é o vencedor. É claro que aqui na transmissão a gente vai falar também o vencedor, mas posteriormente a nossa equipe de produção vai entrar em contato com você. Fala, Robson. Quem tá ligado aqui é o Ibrahim. Fala, Ibrahim, forte abraço. Mercado da Liberdade. Mercado da Liberdade, esposa, é isso, ligado. Lídia. Grande abraço, estamos juntos, continue a nossa audiência. Um casal de mais de 40 anos juntos. É, isso aí, isso que é um verdadeiro matrimônio. É patrimônio, verdade. Vamos Eles juntos. São patrimônio da liberdade. Isso, então pronto. Vai ter alteração no Maranhão Atlético Clube? Vamos começar a anotar aqui, portanto, as alterações. Vem aí o Giliardi, número 21. No Maranhão Atlético Clube. E o Alexandre fez um golaço na partida de classificatória aqui. 18. A gente fica apenas na expectativa de quem vai sair, mas o Maranhão decidiu mudar no início, logo da etapa, antes de começar a partida, na verdade. Vem aí Alexandre, número 18, e 21, Giliardi. Giliardi teve participação decisiva também naquele jogo, no jogo inicial. Ele estava estreando, retornando ao Maranhão Atlético Clube, e na oportunidade foi logo titular. Dessa vez aí, o Zé Augusto optou por não. Por outro lado, o Alexandre, que também não é titular, sempre entra bem. Nunca ele falha. Inclusive, teve participação e fez um belo gol naquela partida. Limpou de esquerda, bateu no canto ali, não deu chance para o goleiro do IAP na oportunidade. Maranhão já retornou, o IAP naquela demora. E a gente aproveita para abraçar o Carlos Eduardo Dias, presidente do Maranhão Atlético Clube, a toda a diretoria do Maranhão, o Lúcio, o William Rio Branco, o Dr. João, todo o pessoal que faz parte da diretoria do Maranhão Atlético Clube, que sempre tem contribuído. Você é diretor de algum time, está acompanhando, está gostando da nossa transmissão? Libera os direitos de transmissão que a gente vai transmitir com todo prazer, com bastante precisão, qualidade, imparcialidade. É isso. Confirmando as modificações, sai o Jorge, entre o Giliardi, e sai o Franklin e vem aí o Alexandre, número 18. E o Chapadinha vai mudar, né? O Andrei sai, né? Uma modificação um pouco diferente. Luiz, número 12, portanto, vai entrar. Eu vi ali a movimentação anteriormente, antes das equipes retornarem. Mas eu não imaginei que seria essa troca, né? Uma troca assim um pouco diferenciada. Sai Andrei, número 1, goleiro da equipe do Chapadinha. Entra o Luiz, número 12, Robson Martins Ferreira. Portanto, três modificações até agora. Maxwell, a questão da mudança do jogador, goleiro do Chapadinha, porque ele se machucou naquele lance, no primeiro tempo, aos 28 minutos do primeiro tempo. Ele se machucou, tá? Por isso foi o motivo dessa substituição. Não foi técnica, e sim médica, né? Que ele se machucou ali, e aí o treinador Dejaí preferiu fazer essa mudança. E com a entrada do Giliardi, né? O Maranhão volta diferente. É o jogador mais enfiado de área. E pode dar resultado agora, o Giliardi. Momento em que apita o árbitro Raimundo José Chagas Araújo, está valendo para o segundo tempo. Um bom futebol para você, torcedor do MAC, para você também, torcedor da equipe do Chapadinha. Retorno com algumas modificações. Maranhão é que dá a saída de bola, trabalha a bola no meio, recebe o jogador que é o Fabrício, vai conduzindo a bola.
É a primeira expectativa de gol. A chance ali do Gabriel Fontes de botar a bola mais à frente, bateu na marcação da equipe do Chapadinha. Experimentou de longe ali, sem muita precisão, apenas para... Não, quem sabe quem, o que seria aquele primeiro cartão postal, mas não deu muito certo, não. Instituto da Pequena Guerreira, a maior entidade filantrópica de São Luís, há mais de 30 anos, realizando ações e projetos sociais em comunidades carentes da capital maranhense. Na rua 12 de julho, número 26A, na Vila Conceição, João de Deus. Acesse as redes sociais do Instituto da Pequena Guerreira e conheça mais das ações e projetos da Fundação de Fátima Araújo. É tiro de meta ali para o Luiz, primeira participação do Luiz aí, portanto, goleiro da equipe do Chapadinha, que está substituindo o Andrei, que se machucou numa jogada ainda no finzinho do primeiro tempo. Testa ali de cabeça o Rayan, né? São bola vai voltar para a zaga do Maranhão Atlético Clube. Vem buscar participar da jogada o Vander. Aqui do lado esquerdo vai pedindo o Pablo. Pablo toca mais atrás. Os primeiros movimentos. Deixa eu ver o que está acontecendo aqui no YouTube rapidinho. O que o pessoal está deixando de mensagem aqui? Mais de 1.400 pessoas. Estou ligado aqui em Barra do Corda, é o José Mesquita. Forte abraço. Bota Romilson. Está dizendo o Ronilson Almeida. Cruzamento. Bola na área. Primeira tentativa aqui do MAC. Segunda, na verdade. O Romilson é jogador do Chapadinha. Está no banco de reservas. Chapadinha tem que botar o Romilson para dar mais velocidade, disse aqui o César Roberto. Com esse time do Sampaio, se não contratar jogadores, vai brigar é para cair. É um comentário um pouco aleatório, né? Deve ser da partida de ontem, né? Daniel Bagaceira, seu irmão Robinho, no Rio de Janeiro. É o Paulo Ricardo. Tá ligado. Forte abraço. Quem dá a mensagem aqui, quem manda a mensagem é a Maria do Socorro Costa. Vai deixando o seu comentário que sempre eu vou dar uma atenção especial. O MC Esportes está dizendo parabéns, amiga Érica, muita paz, saúde e sua vida. Aqui é o amigo Mauro em Bacabal. Para você que retornou agora, mais uma vez, fazer o registro aqui. Os nossos parabéns em nome de toda a equipe do canal Planeta Esportivo, a Érica Palley, advogada, jornalista, fundadora aí do canal Mulherada do Futebol no YouTube, uma incentivadora da prática jornalística das mulheres no futebol, recebe o nosso parabéns mais uma vez e a gente dedica essa transmissão a ela com todo amor e carinho, desejando que Deus multiplique saúde, vitórias e dinheiro no bolso, né, Érica? É muito bom ter dinheiro no bolso. Forte abraço, Érica. A Érica é um exemplo, né? Eu digo assim, o cara que é profissional e se é conhecido, né, é muito bom. E mais uma mulher ainda, né? É perfeito. Chegar onde chegou, né? Preconceito que existe, mulher no futebol, esse tabu está sendo já quebrado já há um bom tempo, né, Maxwell? E realmente ela é uma referência no esporte a nível de Maranhão. Aí o Maranhão, mais atrás aqui, toca com o Vander. Vem buscar a marcação, a bola, na verdade, o Alexandre. Do ladinho dele aqui tem o Denilson. Maranhão tenta, quem sabe, movimentar o placar neste começo de jogo. 3 minutos. Esse aí é o Pablo. Cruzamento, era bola na área ali na primeira marcação, tira a equipe do Chapadinha. Se inscreva, deixa aí os seus comentários, a sua curtida, compartilhe com a gente. Vamos bater mais esse recorde. Passamos aí de 1.500 pessoas. Esse é o Pablo. Na frente tem Rodriguinho. Recebe. Costas para marcação. Ele habilidou. Ele gosta desse lado. Teve vantagem. Linha de fundo. Cruzamento. Bola dentro da área. A marcação tira. Tá viva a bola ainda. Vai brigar por ela o Rodriguinho. Vai afastando o perigo por ali o Bruno. Chutão para frente. Quem tá aqui é o Vagalume. O Maranhão recupera. Recupera rápido. Toca com o Pablo. Na frente. Recebeu. Vander. E falta em cima dele. E aí, Robson? Falta bem marcada pelo Raimundo Chagas, bem em cima do lance, Maxwell, e acertou na falta marcada contra o Chapadinha. Forte abraço ao professor Antônio Macedo, da escola Raio de Sol. Raio de Sol também é patrocinadora do Maranhão Atlético Clube. Professor Antônio Macedo, forte abraço, obrigado pela audiência. Que moral ter você na nossa audiência, viu? Que moral, muito obrigado, vamos juntos.
Falta para o Maranhão Atlético Clube. Rodriguinho. Perna esquerda, pode ser. Agora eu acertei, perna esquerda. Pode ser agora, Rodriguinho. Partiu, bateu. Dentro da área, o desvio de cabeça. Tira ali de qualquer jeito, vai fazer um golaço, Vander. Passou ali de lado, tem sobra ainda. Tira, afasta o perigo. Eu falei aqui que o Rodriguinho bateu de esquerda. Que o narrador é campeão em gafes, né? Galvão Bueno que o diga. E eu narrei um belo gol do Rodriguinho. Eu falei, perna direita. Mas foi a perna esquerda do Rodriguinho. E eu tô corrigindo agora, Rodriguinho. Capricha da próxima vez, Rodriguinho. Que eu falo que foi na perna esquerda. Olha o Maranhão, esse é o Alexandre. Buscando jogada ali com o Maicon. Girando no meio com o Denilson. Maranhão está mais no ataque, povoando mais o ataque. Pablo vai encarar na marcação, tome cruzamento do Pablo na área. E o toque de cabeça ali do Rafael. Passa ao lado do gol do Luiz. E para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Vidros comuns, cortados, lapidados e acabamento impecável e preço de atacado para vidraceiros e marceneiros. Localizada na estrada de Ribamar, no João de Deus, 9119-0967-3275-3466. Conheça mais em universoalumínio.com. Aí, Anderson, vacilou. Veio o Maranhão, Fabrício, mete velocidade, mete marcha, puxou para a esquerda, tocou no meio, Alexandre, ganhou na marcação, quase que dava certo a sobra ainda com o Maranhão Atlético Clube. Esse é o Vander, limpou, chamou na esquerda, liberou ali para o Gabriel, vai se prender, toca a bola no meio, Fabrício quase que dava para ele. Chega a marcação do Rael Anderson e tem falta agora. E cartão amarelo, Robson Martins. Já tem cartão amarelo. É expulsão, não é isso? É expulsão. É com você, Robson. Do número 7. Pela reincidência, não é verdade, mano? Aí fica... cada vez mais difícil, né? Pela segunda advertência, vai Maxwell. Perder outro atacante, porque o outro atacante. Né? É verdade. Tá? O árbitro não tem nada com isso. É para cartão amarelo. Ele já tem, aplicou o segundo cartão amarelo. Está fora do jogo, portanto, que o segundo jogador expulso da equipe do Chapadinha. Mas está na frente. Maranhão vai perdendo. 7 minutos, quase 8. É assim, Maxwell. Observa o jogador. A demora ali, obviamente, só vai cobrar quando o jogador sair. Maranhão vai mudar novamente. Vem aí o esquerdinha, número 16 na equipe do Maranhão Atlético Clube. Esquerdinha, portanto, já se posicionando. Maranhão deve aproveitar essas expulsões aí. Agora com menos dois, né, Gabriel? Esse Maxwell. É. E o Chapadinha também vai mudar. Já a modificação. Fabrício ali na bola, perna é à direita. Já autorizado, Fabrício, perto da direita, bola dentro da área, sai o goleiro de punhos fechados. A bola vai sobrar, Rodriguinho. Vacilou, tem contra-ataque da equipe do Chapadinha, bola longa, vai passando o vagalume. Sai o goleiro, Moisés, lá fora da... Pode com os pés, Robson. Com os pés. Com o pé pode, Maxwell. Porque foi só um, né? Não, mas ele saiu jogando com os pés fora da área. Perfeito. Né? Ele não vai sair só com o pé pulando da área, né? Então ele saiu com os pés de lá. 6, exatamente. Gabriel Fontes, como o Robson vinha dizendo. O esquerdinho, obviamente, vai jogar pelo lado esquerdo. O Robson disse que ele não fez um bom jogo, né? Então o Zé Augusto deve ter notado o comentário. E assistindo aqui na Plena Esportiva, mano. Vem aí também o Eric, número 17, na equipe do Chapadinha. Duas modificações já na equipe do Chapadinha. Tá no ataque, vagalume, bate mal, bate pra fora. Vem o 5 também, o Patrick.
Patrick, portanto, e Eric. Já já duas novidades na equipe do Chapadinha. Ele deve tirar o Anderson lá, o que chamam de vagalume. E o 9, o Alisson, que deve tirar. Vamos lá, vamos ver. Fabrício, na área. Fora da área, tentava botar a bola na área. Interceptação. Vai bola, esse é o vagalume. Na frente ele tentava com o Raí Anderson. Anteriormente, o juiz já tinha marcado a falta. Chute Esportes, a marca que veste os grandes. Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube. Faça fácil. Empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco. 3302-8259. São os patrocinadores aí do Maranhão Atlético Clube. Vamos só confirmar as substituições. Vai entrar Eric, sai portanto o número 9, o Alisson. Entra o número 17, que é o Eric. O 10 que saiu. O... É, o 10 é o vagalume. Eu não achei que o vagalume jogou ruim, não. Não, ele é um bom jogador. Ele é um bom jogador, mas só que cansou, né? É, deve ter cansado. E ele precisa reforçar. E a gente não sabe como é o futebol também. Eles vão entrar, né? Verdade. Não, vai reforçar. Ele tirou dois atacantes, colocou o meia. E provavelmente 17 aqui é um zagueiro. É isso, a ponte já vai pra lá. Fecha a casa. Marcos, é muito difícil jogar com dois jogadores menos. Difícil demais o Chapadinha sustentar esse placar até o final do jogo. Pode acontecer. Pode acontecer, né? Mas é meio difícil. O Júnior tá dizendo, Alexandre só marca gol se tiver sem goleiro e sem zaga. Eu acho que não, acho que ele é um bom jogador, né? Eu acho que ele é um bom jogador. Por exemplo, o Andrei Renan disse, bora ver, Alexandre, você é um craque. Portanto, dois comentários. Um aí positivo. E outro, digamos assim, negativo. Pablo, bola mais atrás para a chegada do Alexandre. Passou por um, por dois não. Quem fez a falta ali foi o Yuri, número 18 da equipe do Chapadinha. Cobrado rapidamente, esse é o Vander. Gira com o Rodriguinho, que vai cair mais para a esquerda agora. É de esquerda que ele bota a bola dentro da área. Sobrou, esse é o Pablo, tem espaço. Não está impedido não, toca para o Alexandre, a esquerdinha na verdade. Esquerdinha recebe. Bate muito mal, sobrou, bateu de longe o Vander. No meio da fofoca, bateu ali de alguém, eles ficaram pedindo escanteio. A arbitragem disse que não, Robson, disse que não. Eu acho que não pegou ninguém mesmo, não. Ele já tinha sinalizado, anda a bola sair, que a bola teria tido de meta. Tá certo. O Ítalo Santos está dizendo, até o Vasco está ganhando e o Maranhão não. É o comentário dos torcedores, né? É uma piada, né, pro Vasco, né? No mínimo era para ter sido uns três expulsos, disse Andrei aqui no é o torcedor, no nosso, né? No nosso comentário aqui. Comprovando que o árbitro nas expulsões acertou, Maxwell. Vem o Maranhão, trabalhando bola. Falta em cima ali do Vander. Ia escapulindo, ia embora, Robson. E falta. Na verdade, falta em cima do Fabrício, né? É. Número 11 da equipe do Maranhão Patrick... Atlético Clube. E pode ser um momento de perigo, né? Pode ser uma oportunidade de gol. O Alexandre, né? Vamos ver, o esquerdinha já está por ali. O 13, que é o Rodriguinho, também já está por ali. Se aproxima também. O Fabrício está no chão, né? É o Fabrício, está no chão. Aproveite e se inscreva nas redes sociais aí do Maranhão Atlético Clube. Ajude o Maranhão. Se você é torcedor, não segue no Instagram, não segue no Twitter, não segue no Facebook, não segue, não é inscrito no canal da MAC TV, vá lá rapidinho. Se inscreva, isso é importante para o MAC. Muito importante. Vê aí o projeto de transmissão do MAC. E é importante que você acompanhe todos os bastidores, o que rola, o treinamento, a saída de jogadores, a chegada, movimentações, a parte política lá do clube. É importante. Então vá lá, siga, coloque no ícone de buscas aí, arroba Maranhão Atlético Clube Oficial, que você vai encontrar a página, vai seguir e vai ficar por dentro de tudo. Tem falta pro Maranhão, o Rodriguinho tá por ali. Rafael também posicionado. Ele bate bem, Maxwell. Será se vai ser agora? Agora sim, autorizado.
Partiu Rodriguinho, perna esquerda, bateu! Eu tava preparado pra corrigir o meu erro agora, rapaz. Foi lá no ângulo superior e direito do Luiz Henrique, ele foi lá, fez o encaixe da bola. Com muita facilidade. A Vila Pizza está com promoção especial de pizzas a partir de 8 fatias e 11 sabores por R$ 27,00. E no site da Vila Pizza tem promoção, porque todo dia ela tem promoção. O número é 84740335, ela fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição João de Deus. Fabrício limpou, cruzamento dentro da área, tinha um Giliardi por ali. Vai brigar pela bola, o Rafael tocou de cabeça, vai direto para as mãos ali, facinho. Para as mãos do Andrei. Tem alguém sobrando. 1.700 pessoas ligadas com a gente. Esquerdinha recebeu. Encarou a marcação, mais atrás ele toca. A chegada aqui é do Denilson. Denilson girou com o número 4, que é o Maicon. O Maranhão tá todo no ataque, só tem o goleiro aqui na área defensiva. Rodriguinho recebeu. De direita não dá. Mais atrás ele toca pro Fabrício. Na frente, Alexandre. Mais atrás pro Wander. Esquerdinha novamente, ou melhor, Rodriguinho, e tome cruzamento, fraquinho, bola dentro da área. LR Cell Soluções em Tecnologia, assistência técnica especializada em celulares novos e seminovos, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. 84439257 no Instagram, LR Cell SLZ. Isabelle e Raíls, forte abraço, estamos juntos. Bola parada ali, estava sendo atendido o jogador do Chapadinha. 1.700 pessoas! Deixe seu... Você não é inscrito. O que está faltando para você se inscrever no nosso canal? 85% das pessoas que nos acompanham não são inscritas. Não vale custar nada. Sente seu dedo aí no inscreva-se. Inscreva-se. Contribua com a nossa transmissão. Seja um inscrito aqui do nosso canal. Converta mais alguém a ser inscrito. Se você é inscrito, conhece um amigo que acompanha e não é inscrito, convença ele aí, rapaz, se inscreve. Qual a dificuldade? Não vai custar nada pra você. Você vai contribuir. E veio o Maranhão com o Pablo. Perna direita, o Pablo caprichou, bola dentro da área, vai direto. Só observa ali o Luiz. Maxwell, não vai existir esse negócio de Maranhão. É, quando o lateral aqui pegar essa bola, tem que encostar alguém pra fazer essa tabelinha 1-2. E vai sobrar sempre alguém. Não vai, Maranhão não consegue fazer gol dessa maneira, Maxwell. Vem aí o número 14 do Maranhão Atlético Clube, que é o Daniel Bagaceira. Já tem Bagaceira na equipe do Maranhão. Falta ali no meio do campo. Só confirmando aqui, o Pablo vai saindo e já está em campo o Daniel Bagaceira. Pediram lá no comentário, que você que pediu aí, agora comente de novo. Porque eu acho que o técnico Zé Augusto ouviu o narrador. Passe errado da equipe do Chapadinha. Play Delivery. A maior cervejaria do complexo de bairros do João de Deus, localizada na Rua do Progresso, funcionando de terça a domingo, com delivery grátis para toda a região. Cerveja de todas as marcas com preços super especiais. O Alan Playboy atende você pelo 9220-7147. Tome Maranhão Atlético Clube. Esse é o Bagaceira, participando pela primeira vez no jogo. Mais atrás com o Wander. Fabrício resolve, ou melhor, recebe. E cara, a marcação ali do Railanderson. Rodriguinho também vem participar, recolhe a bola, toca a bola mais atrás com o Fabrício novamente. Mais na frente tem o Alexandre. Tentou
o domínio mais à frente, é obrigado a voltar mais atrás, vai estudando, tentando achar o caminho do gol. Bola invertida novamente para Bagaceira. Esquerdinha vai passar, Bagaceira prefere isolar a bola. Isolou, mandou para fora, sem chances. A bola balançar a rede. Não vai adiantar, está muito lento. Vira essa bola mais rápido. Vai parecer alguém, mesmo que o time do Chapadinha faça essas duas linhas de quatro aqui atrás. Tá? Toca mais rápido, facilita, aproxima um, faz um, dois. O Maranhão desse jeito não empata o jogo, Maxwell. A Mecânica Marabá trabalha com mecânica em geral, suspensão, limpeza de bico, troca de óleo, injeção eletrônica, elétrica e manutenção de micro-ônibus e vans. Localizada na Rua 11, número 8, em frente à Escola Cristo Rei, no Conjunto Alvorada, no bairro Jardim São Cristóvão. Anote o telefone aí, é o 988-826624 e 981-43-7116. Alô, Mauro! Alô, Marcones! Muito obrigado, sejam bem-vindos à nossa transmissão, a transmissão do canal Planeta Esportivo, a Mecânica Marabá. Vem aí o Bagaceira. Toca do lado dele com o Alexandre. 21 minutos do segundo tempo. Maranhão vai perdendo pelo placar de 1 a 0. O gol foi do André aos 3 minutos de pênalti. Jogada mais ríspida ali, mais dura. Tá reclamando demais ali o Rael Anderson. E assunto para você, tem cartão. Robson Martins Ferreira. Na verdade, Maxwell, ali foi uma disputa de bola. O jogador do Maranhão, ele adiantou a bola, tá certo? Falta. Ele foi um pouco grosseira, né? E foi bem aplicado o cartão amarelo para o jogador do Maranhão. Jogo parado. Aqui no estádio Nilzinho Santos. E no domingo tem Moto e Chapadinha. Esse jogo terá uma promoção especial para você, torcedor. O que vai acontecer? Você vai nos acompanhar de casa? Está no trabalho, está estudando, está descansando? Tá fora do nosso estado, está fora do Brasil? Você vai concorrer a uma camisa do Moto. O primeiro sorteio. O primeiro sorteio da camisa do Moto. Quem acertar o placar? Aí você vai colocar o placar, se for Moto 1-0, se for Chapadinha 1-0. E na sequência, no mesmo comentário, não de outro, você deixa o seu número de telefone para nossa equipe entrar em contato, caso seja você o sorteado, tá bom? A camisa do Moto é em nome da Escola Zanira Fiquene, do meu amigo Tony. E a camisa do Cordino é em nome da Egos Esportes. Lá no bairro São Francisco. Reclamação da torcida. Zé Cirilo está na nossa audiência? É uma confusão ali. Forte com abraço, Zé Cirilo. O quarto árbitro ali, viu? Ronildo Vilar. É alguma coisa ali. Ou ele xingou ali. Egos Esportes. Pensou em esporte? Egos Esportes. A marca dos grandes campeões. Localizada na Travessa 7. Quadra 20, quadra 0, ou melhor, quadra O, no bairro São Francisco. O telefone é o 3258-9926. Você sabe o que está acontecendo ali de fato, meu querido Robson Martins? É alguma coisa, porque a gente não está aqui distante aqui. É alguém que não pode ficar lá no banco, está? Ou o jogador que está expulso não pode ficar no banco e o Ronildo tirou lá do banco? É alguma irregularidade. Jogador dificilmente está certo no banco. Só agora a bola vai voltar a ser movimentada. Arena SFBet.online, a banca da Arena São Francisco. Se você ganhar, você recebe o Pix na hora, não tem enrolação. Ganhou, você recebe. Lá são todas as modalidades, do amador ao profissional. São várias as modalidades. Se você apontar a câmera do seu celular agora para o QR Code que aparece, você vai ser direcionado para o site da Arena SFBet.online. Aí você vai fazer a sua aposta. Se você não ganhar, assim você vai estar ajudando. Mesmo assim você vai estar ajudando o futebol maranhense. Olha o Bagaceira, bola na área. Vem o Maranhão. Quase que dava certo. Passa por todo mundo ali.
aquela que seria uma boa chance do Maranhão, Robson. Giliardi perdeu o gol. Perdeu. Hã? Isso porque o Maranhão tocou a bola rápida e apareceu. Vai aparecer, Maxwell. O jogador do Chapadinha lá, acho que é cãibra, né? Jogo parado novamente no estádio Neuzinho Santos. BM Esportes, acessório de todas as modalidades e a camisa do time do seu coração na Rua da Paz, no centro de São Luís. A BM Esportes também vai sortear uma camisa, não é isso? Nas próximas rodadas aí, ainda tem muito futebol para acontecer aqui no canal Planeta Esportivo. Vou novamente aqui no YouTube, o jogo está parado. 1.700 pessoas, eu coloquei a meta de 2.000. Vamos bater! Vamos bater a meta de 2.000 pessoas? Me ajuda aí! 1.800 agora. A meta é 2.000 pessoas. E se você não se inscreveu, se inscreva. Sim, 85% das pessoas que nos acompanham não são inscritas. É importante você se inscrever. Conhece alguém que nos acompanha e não é inscrito? Fala para se inscrever. E tem falta em cima do Rodriguinho Robson. Mais uma falta. Agora, uma Chapadinha tá com menos 3 jogadores. Porque tem um fora, lá de fora. Pode lá. Até quantos menos? 7 pode. Até 7 em campo. Em campo. Tá certo. Eu sou péssimo em matemática. Pediram aí o Romilson. O Romilson. E sai aí o Ray Anderson. Ray Anderson, portanto, saindo. Número 15, atacante, entrando o Romilson. Da equipe do Chapadinha. Tem falta. Posicionado ali o Fabrício. Vai ser autorizado, perna direita, bola dentro. Ih, rapaz, foi lá no limite ali da linha. Mas fez o encaixe da bola. O número 21 é o Romilson, portanto. A mais nova atração da equipe do Maranhão, ou melhor, do Chapadinha. Maranhão vai estreando até aqui, perdendo pelo placar de 1-0. E aí, Robson? Se você quiser fazer uma doação, quiser fazer uma contribuição e enviar um Pix para o Planeta Esportivo, é o 98-99105-9909. Estou falando 98, porque se você estiver fora do Maranhão, você não vai saber, pode não dar o endereço. Então é 98-99105-9909. Deixa Deus tocar no teu coração e envia aí um Pix de um dígito, dois, três, quatro, até de 5 dígitos. Tá muito bom, obrigado. Eric. Mais na frente a bola ali. Era pro capitão da equipe, o André. A bola foi forte demais. Eric novamente manda a bola lá em cima, fica no chão o jogador. Acabou de entrar o Romilson e já tá no chão. Vamos lá, vamos lá. Vem aí o João, o Maranhão Atlético Clube, cruzamento na frente do Denilson. Novamente cruzamento, tira o goleiro, vai sobrar Denilson. Tá viva a bola, tem espaço, capricha garotinho. O toque de cabeça, gol do Maranhão Atlético. Daniel Bagaceira, número 14. No bom cruzamento do Daniel. Ele estava lá dentro da área. Acabou de entrar. Testou de cabeça. Desviando do Luiz, goleiro do Chapadinha. Para balançar a rede e fazer a torcida atleticana explodir de alegria. Aos 29 minutos. Daniel Bagaceira é o nome dele. Agora, marque um, Chapadinha também um. Carimba, Robson! O árbitro não tem que parar a jogada. O lance foi pra cá, tá? É ataque do Maranhão, ele não vai parar na situação. De jeito nenhum.
e o árbitro está correto em não parar o jogo e o gol foi legal, Maxwell. Agora tudo igual no placar. Daniel pedindo, Daniel Bagaceiro, ele foi lá e fez o gol, rapaz. Marque 1, Chapadinha 1. Agora sim vai ser atendido ali. O Romilson que entrou, mal entrou e já está no chão. O Robson disse que não podia parar. O juiz seguiu, na sequência foi gol. E disparam aqui os comentários no YouTube. Todo mundo apostava no Bagaceira. E o Bagaceira entrou e participou. 1.800 pessoas. Como é bom ter você na nossa audiência. Eu já falei que é bom demais. É muito bom ter você na nossa audiência. É bom demais. E os melhores momentos desta partida você pode acompanhar aqui no canal Planeta Esportivo e também no programa São Luís Esportes, na apresentação de Ismael Filho, Juca Baleia no canal 8, na Rede TV, às 13h30 de segunda a sexta e também no canal do YouTube da TV Impressa. Você pode se inscrever lá para ajudar os companheiros. Ismael Filho, Juca Baleia. Ismael está na nossa audiência. Alô, Ismael, um abraço, obrigado pela parceria. Vamos juntos. Forte abraço também ao João Filho, rapaz. Lá do Portal G7, tá ligado com a gente. É mó tenso, mas tá ligado no futebol maranhense. Cronista esportivo, blogueiro, meu parceiro de trabalho, somos sócios lá no G7. E ele tá na nossa audiência. Continua sendo atendido. Diógenes Silva, um alô para a torcida independente do Motoclube. Tá ligada a torcida do Motoclube. No mínimo uns 12 minutos de acréscimo, disse o Nicolau Silva. É verdade. Agora quero saber, Maxwell, se o quarto árbitro, Roninho do Vilar, vai se sujeitar como quarto árbitro, homem da lei, deixar a comissão técnica do Chapadinha bagunçar o jogo aqui na parte lá de fora. Dino Neto, esse time do Chapadinha é ruim, não quer jogar, tá com medo de pegar a goleada. E o Maranhão vem pro ataque, olha aí o Bagaceira. Olha o Bagaceira, olha o cruzamento. Desvia no primeiro momento, a sobra de bola. É com o Denilson, foi dele que surgiu o cruzamento. Daqui a pouquinho tem mais modificação. Daqui a pouquinho, na verdade é o Romilson que vai voltar. Agora sim, foi autorizado. Rodriguinho. Bola dentro da área, o Maranhão quer o gol. Denilson novamente. Vander recebe, dá um tapa pro Mike, tá mais à frente. Esse é o Fabrício. Rodriguinho acionado. Olha o cruzamento, olha a bola dentro da área. Giliardi tá pulando por ali. Recuada a bola mais atrás. Esquerdinha acionado, Bagaceira vai passar. Toque pro Bagaceira. Cruzamento, bola dentro da área, Giliardi tá por ali. Foi falta. É, o Rafael chegou ali meio que atrasado, um pouquinho pesado demais, né, Robson? Pesado demais. Foi falta. E vai dar cartão pro jogador do Maranhão? E deu. Vamos ver aqui. Deixa ele virar ali a costa pra ele perceber. Alô, Daniel Bagaceira, seu irmão Robinho no Rio de Janeiro. E Paulo e sua mãe estão ligados em Nova Esperança, São Bernardo do Maranhão. Deus abençoe. Deus abençoe seu gol. Tu vê a importância do que é a transmissão? É muito importante. Forte abraço novamente à diretoria do Maranhão Atlético Clube, que permitiu a presidência. Permitiu a transmissão, e a gente quer agradecer a Chute Esportes, a marca que veste os grandes, a Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube, a Faça Fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento pelo telefone 3302-8259, e lá vem o Maranhão Atlético Clube com o Rodriguinho. Fabrício na frente, esse é o Rafael, segura a bola, libera a bola pro Rodriguinho, cruzamento, desvio ali, escanteio pro Maranhão. Maranhão tá desenhando a virada. E merece virar o jogo. Mais uma vez, o goleiro cai. Tá simulando uma contusão, né, Marcos? Essa é a coisa de futebol.
Aí o árbitro vai dar 10 minutos aí. Aí nesse 10 de acréscimo, põe um gol. Não, agora foi 9, né? Agora. Aí o culpado vai ser. Eu quero saber até quando a comissão técnica vai bagunçar com o quarto árbitro, Maxwell. É brincadeira, Ronildo Vilar. Rapaz, tu não é babá de ninguém, Ronildo. Tu é o quarto árbitro, tu tem um poder. Tira esse rapaz do banco de reserva, Ronildo. Escanteio, bola na área. Afasta a marcação. Tenta se mandar, tenta desenhar ali um ataque, o Romilson. Se manda, tem muita gente em cima dele, recupera a equipe do Maranhão. Esse é o esquerdinha, bagaceiro na frente. Tentava devolver a bola, não deu certo não. Daqui a pouquinho tem informação para você, torcedor do Moto. Vem aí o Maranhão! A bola batida passa longe da meta ali do goleiro Luiz. A bola batida pelo Rodriguinho. Olha, a diretoria do Motoclube informa que efetuou nesta quinta-feira a rescisão contratual com o técnico Wallace Lema e seus auxiliares. Agradecemos o trabalho prestado e desejamos muito sucesso em sua carreira profissional. Lucas Guerreiro será o novo treinador da equipe. Esse comunicado é... É o filho do Marcelo Guerreiro, né? Ele vai segurar ali na beirada do campo. Com certeza vai dirigir o time no domingo com a nossa transmissão. É, através do seu filho aí, o Lucas Guerreiro. Mas é o Marcelo Guerreiro que retorna, na verdade, ao Maranhão, ao Motoclube. E, portanto, o Wallace Lemos não é mais técnico do Motoclube. Maxwell, não era nem para ter contratado o Wallace Lemos. É. Eu disse no início do jogo que o Motoclube, Maxwell... É o pior time montado nos últimos 20 anos, é o Motoclube desse ano. Falou Robson Martins Ferreira. Mas Martins Guerreiro não vai fazer milagre nesse time não, viu? Vamos juntos, mais uma vez abraçando ao Ismael, filho, ao Juca Baleia. Cada vez melhor acompanhando aqui, estamos juntos, viu? Os melhores momentos dessa partida no São Luís Esporte de segunda a sexta, canal 8, Rede TV, às 13h30. É só ficar ligado, é aqui também no canal... do Planeta Esportivo. Assim surgiu o gol ainda há pouco. Denilson. Bagaceira tava na área. Recebeu agora aqui. Caprichou. Bola lá do outro lado. Passa por todo mundo. E manda ali pra fora. O Bruno saiu ali puxando da perna, né? Houve ali uma... Pisou errado, um falso, digamos assim. E o Maranhão não vai esperar atendimento, não. É porque assim, se o árbitro chamar a marca, ele vai sair. E vai ficar com menos 3, na verdade. Aí vai ficar difícil. 37 minutos. Vem aí o Maranhão Atlético Clube. Batida de longe. Olha o gol. Olha o gol. Gol! É do Maranhão Atlético Clube. Uma bala de longe, aceitou o Luiz. Ele teve espaço. Meteu uma bala de direita. O Vander. Para balançar a rede e fazer um vira-vira, virou. Vander número 8. Para fazer a torcida do Maranhão, Atlético Clube em todo o Brasil, explodir de alegria. Olha o vira-virou. Maranhão 2, Chapadinha 1. Carimba, Robson. Carimba, agora foi um frangaço, Maxwell. Um frangaço que ele apanhou. Veja a replay, Maxwell. O cara chuta a bola de longe, ó. Vai em cima dele. Frangaço do Chapadinha, do goleiro. O goleiro facilitou a virada do Maranhão. O Maranhão não tem nada a ver com isso. Gol legal, 2-1. Gol legal. E tome Maranhão. Maranhão quer o terceiro gol. Tá me parecendo aquele jogo do IAP. É, muita emoção. Foi mais ou menos até dali o que final... o Alexandre. Só que foi o Alexandre. É... Não foi o 8, foi o 18. Foi o 18. Um jogo eletrizante. É muita emoção no futebol. Quero agradecer mais uma vez ao Carlos Eduardo Dias, presidente do Maranhão Atlético Clube. Ao Lúcio, ao Dr. João, ao William Rio Branco. A toda a galera que faz parte, ao grupo Gamac. Eles autorizam a gente a transmitir. Se você é diretor de um time de futebol, quer também que a gente transmita com essa emoção, com essa qualidade,
é só permitir. A gente vai mostrar para o torcedor e para o Brasil inteiro o que está rolando no futebol maranhense. Agradecemos a Chute Esportes, a marca que veste os grandes, a Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube, a Faça Fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco pelo 3302-8259, a Escola Raio de Sol. Alô, professor Antônio, forte abraço. Muito obrigado pela sua audiência. Tira o Wander, a bola dali, Rodriguinho dispara. Aciona ali o Fabrício. É o Maranhão se projetando. Olha o giro de bola, recebeu o Denilson. Ele fez um belo cruzamento pro gol do Bagaceira. Alexandre, Bagaceira recebe, esquerdinha vai passar, ele volta a bola mais atrás pro Wander. Fica ali estudando, procurando o caminho do terceiro gol. Rodriguinho recebeu, vai pintando o cruzamento, vai pintando bola na área, passa por todo mundo, Bagaceira, uma bomba! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Do Maranhão Atlético Clube! Um golaço do Daniel Bagaceira! Um golaço do Daniel Bagaceira! No cruzamento dentro da área! De prima! Uma bomba! Para balançar a rede, para estufar a rede e fazer o terceiro gol. Daniel Bagaceira, número 14, para balançar a rede e fazer a torcida do Maranhão Atlético Clube explodir de alegria. Agora o Maranhão tem 3, Chapadinha tem 1, carimba, Robson. Daniel, carimba, vale pelo empenho do Maranhão, né? Mas o goleiro facilitou esse gol. Ele deu mais um gol, goleiro do Chapadinha. Caramba, gol legal, 3-1. E vem mais modificação, vem aí Jonathan, número 20. Já tem Jonathan, número 20, na equipe do Maranhão Atlético Clube. Não vira, virou. Maranhão tá gostando do jogo. Tá mostrando que foi campeão do primeiro turno com legítima. Com legítimo direito. É olé que a torcida tá gritando? Olé, a torcida, o bode Gregório, tá de volta. Instituto da Pequena Guerreira, maior entidade filantrópica de São Luís. Segura aí porque não tá dando de lei nem a propaganda. Olha Giliard, Maranhão Atlético Clube no ataque. Esquerdinha recebeu, é momento de perigo novamente, esquerdinha. Giliard recebeu, perdeu o domínio da bola. No segundo momento, tabelou ali com o juiz, funcionou a tabela dele com o árbitro. Alexandre, esse é o Fabrício, bico da grande área, limpou, bateu pro gol, explodiu no goleiro, meio que desequilibrado ali com o peito, ele tirou a bola. E o Maranhão tá gostando do jogo. Esquerdinha, Wander recebe, ou melhor, Alexandre. Esse aí é o Fabrício, encarou a marcação, liberou bola. Olha o Rodriguinho, cruzamento dentro da área, tava por ali. O Rafael e também o número 21, que é o Giliard, antes deles a marcação. Ao todo de um golaço. Vai sair o Wander, entra o número 20. O Jonathan, como eu havia falado anteriormente. Robson. Jogou muito, viu, Wander? Um bom jogador, né, do Maranhão. E o Maranhão faz por onde meter o jogo de 3-1. Aí, mesmo lateral já cobrado, Fabrício domina a bola. Recebe aqui o Alexandre, girou. Tem o esquerdinho e tem o Bagaceira. Esquerdinha, na perna esquerda, passou o Bagaceira. Toca mais atrás, Denilson recebe. Tá bem avançado, não tem ninguém na defesa. Somente o goleiro aqui na parte defensiva do Maranhão Atlético Clube. Tá todo ataque a equipe do Bode. Giro de bola, recebe o Denilson novamente. Do ladinho dele tem o esquerdinha, bola pro esquerdinha. Agora ele vai ter que puxar pra esquerda, isso. É o esquerdinha que joga pela direita. A primeira participação do Jonathan. Vem o Rodriguinho, vem aí o Maranhão Atlético Clube. Pode ser mais uma possibilidade de gol. A bola mais atrás, Jonathan tem espaço, se quiser pode até bater daí.
Ele prefere tocar a bola aqui. Com esquerdinha. Novamente o Jonathan. O Maranhão estuda ali. Tenta achar o caminho do quarto gol. Aí já viraria uma goleada. É uma goleada, 3-0, 3-1, né? Já é goleada? Não, mais um gol, né? Pra ficar legal. Mas ainda tem muito futebol. Bagaceira, autor de um golaço. Dois. Teve um de cabeça que também foi muito lindo. E agora ele botou o Rodriguinho ali pra correr demais. Instituto da Pequena Guerreira, a maior entidade filantrópica de São Luís. Há mais de 30 anos, realizando ações e projetos sociais em comunidades da capital maranhense, na rua 12 de julho, 26A, no João de Deus, acesse as redes sociais do Instituto da Pequena Guerreira. E saiba mais, Fátima Araújo, forte abraço. 5 minutos, Robson? Era para ser mais agora. Agora que era para dar 9, como deu no primeiro tempo. Ou mais. Porque houve uma paralisação, teve as duas substituições e ele economizou nos acréscimos, Maxwell. Economizou. Mas porque o placar já está definido. Será? 3-1. 1.900 pessoas. Só falta 100 pessoas, gente. Faltam 100 pessoas. Vamos bater. Temos 5 minutos para passar de 2 mil pessoas. Já passou? Passamos de 2 mil pessoas a informação aqui. É isso. Vamos juntos. É muito bom ter você na nossa audiência. Vamos juntos. O Maranhão só vence quando o adversário joga menos. Não é isso não. O Maranhão cresceu demais. O jogo parou 10 minutos, Francisca Rocha. O comentário anterior aí foi do Júnior Bolívia. Por isso, era para ter 10 de acréscimo. Isso. Perdeu só 5. Bola dentro da área, cruzamento, tira a marcação, tá vivo ainda. Bola batida ali da orelha da bola pelo Romilson. Maranhão vai tomando aqui posição de ataque. Olha que gritou a torcida. Joga muito o bode Gregório nessa noite. Vem o Maranhão. De Fabrício para Rodriguinho. Vai tirar o pé do acelerador agora, né? 3-1, já definido. E na verdade aqui, o Ronildo Vilar não teve moral para botar ordem na casa aqui no banco de reservas do Chapadinho. Vem o Maranhão. BM Esportes, acessórios de todas as modalidades e a camisa do time do seu coração na Rua da Paz, no centro de São Luís. 5 minutos a mais. Esse é o esquerdinha. Domina, tem espaço. Puxou para a esquerda. No meio tem o Jonathan que recebeu. E tá, tem espaço. Eu, se fosse ele, eu calibrava dali. Maxwell, vai que se dá o certo. Chapadinha não tivesse 2 jogadores a menos, o Maranhão hoje aqui não ganhava o Chapadinha. Será? Não ganhava. Tem falta ali agora. E cartão amarelo. Arena sfbet.online. A banca da Arena São Francisco. Se você apostar e ganhar, recebe o Pix na hora. Se você apostou no Maranhão Atlético Clube e terminar assim, antes de nós terminarmos a transmissão aqui, os comentários, você vai estar com o seu Pix aí na sua conta. Se você apostou no Maranhão. Mas se você não ganhar, estará ajudando o futebol amador maranhense. Edivaldo, forte abraço. Tá aparecendo aqui um QR Code na tela do seu smartphone, tá? Televisão, Smart TV. Aponte a câmera do seu celular e você vai direto pro site. Lá você vai apostar todas as modalidades. É parceira da gente. Arena sfbet.online, a banca da Arena São Francisco. Fabrício. Perna direita, partiu Fabrício, bateu uma marcação, é escanteio. Escanteio. Escanteio para o Maranhão Atlético Clube, Alexandre. Bola mais atrás. E o Maranhão vai vencendo pelo placar de 3-1 de virada. No momento em que apita o árbitro, final de jogo, não vira, virou. O Maranhão venceu pelo placar de 3-1, de virada. E confusão ali. Confusão, Robson Martins. Jogadores do Chapadinha partiram para cima do
do jogador, da arbitragem, né? Mas nesse sentido, o árbitro, Maxwell, ele não tem culpa nenhuma. Quem deu os gols do Chapadinha foi o goleiro, que falhou. Pelo menos dois. Dois ele deu. Pelo menos dois gols. Se ele não dá os dois gols, era um jogo, tá? E jogador do Chapadinha não foi expulso de forma irresponsável, o Chapadinha poderia ganhar o jogo do Maranhão aqui dentro, tá? A arbitragem não foi bem? Não, não foi. Mas ela também não influenciou. Não influenciou no resultado do jogo. A arbitragem não tem culpa nenhuma do resultado. Bote a culpa no goleiro reserva que entrou. Que ele ganhou dois frangos aqui hoje. Rapaz, ele entrou e fez uma péssima participação. Daqui a pouquinho a gente vai. Deixa eu registrar aqui a audiência forte da nossa galera participando. Fabrício está dizendo... joga muito Fabiana Medeiros, joga muito. Gabriel está dizendo, Giovana, mais um não existe. Não, eu acho que não. Dilma Regina, sábado a Bolívia vai para cima do Ceará. Boa sorte, Sampaio. Copa do Nordeste. Lucas Frazão, o goleiro do Chapadinha é ruim demais. Eu tô lendo como manda. Olha, a renda e público daqui, o público pagante foi de 135. O público... 33 pessoas, aqui o total do público 168, para uma renda bruta de 202.390. Vou repetir, o público pagante foi de 136, o não pagante 135, perdão, o público pagante, não pagante 33, soma total de 168, para uma renda bruta de R$ 2.300. Nós queremos agradecer a presidência do Maranhão Atlético Clube, que cedeu os direitos de transmissão. E se você acompanhou, é diretor de qualquer time que participa do Campeonato Maranhense, libere aí o direito para o Gil Porto, para a gente transmitir com muita emoção o Campeonato Maranhense. E mande aí os seus parceiros, que a gente divulga aqui, sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida, a gente vai divulgar. Queremos agradecer a Chute Esporte, já foi. A marca que veste os grandes, Mundo Mac, loja oficial do Maranhão Atlético Clube, faça fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco pelo telefone 3302-8259. João Costa Júnior, nosso advogado, forte abraço, muito obrigado. É o departamento jurídico aqui do canal Planeta Esportivo, sempre interagindo junto aos times, pleiteando aí os direitos de transmissão, como aconteceu aqui com a gente. Quero agradecer também o Lúcio, ele é juiz, também é diretor, faz parte do GAMAC, que é o grupo de apoio ao MAC, que dá força, que dá um suporte. Faltou um dinheiro aí, eles vão lá, arrecadam, fazem uma vaquinha, pagam. E a gente, eu faço esse registro e agradeço demais a ele, o William Rio Branco, enfim, o Bruno, o Iramar, toda a galera. Agradecemos também os nossos patrocinadores, que somam sempre com a gente aqui na nossa transmissão, a Universo Alumínio, a Vila Pizza, o site BMAX Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SF Bet. Online. Alô Gilberto, aquele abraço, um forte abraço e forte para dar sorte. E a BM Esportes, a loja de todas as modalidades, artigos esportivos e a camisa do time do seu coração, além do Instituto da Pequena Guerreira. Robson Martins Ferreira, vamos fazer um intervalo? Na volta eu volto com o Robson Martins Ferreira. É o Instante Só, canal Planeta Esportivo, conectando você ao mundo do esporte. Falou em esportes, falou BM Esportes. Acessórios para todas as modalidades esportivas. Equipagens, bolas, chuteiras, tênis, calções, troféus, medalhas, kimono e saco para boxe. A BM Esportes também tem artigos para malhação, natação, balé, hidroginástica e a camisa do seu clube favorito. É Esportes, falou BM Esportes. Mais completo da loja de artigos esportivos de São Luís. Recebemos todos os cartões de crédito. BM Esportes, Rua da Paz, número 219, Centro. Telefone 3232-9898. Portanto, final de jogo, 3-1 para o Maranhão Atlético Clube de virada. Robson Martins Ferreira. Mereceu o Maranhão ganhar o jogo. Foi o time que procurou o jogo, do primeiro ao último minuto
de jogo. Apesar que o Maranhão hoje, no primeiro tempo, não fez uma partida brilhante como fez jogos passados, né? Muito lento, acha que poderia ganhar o jogo a qualquer momento. E aí surgiu aquele lance principal aos 29, que foi o gol do aos 3 minutos, na verdade, do primeiro tempo, quando o zagueiro do Maranhão, o Denilson, escorregou, né? E aí o time do Chapadinha foi lá e fez 1-0, né? Ah, mas falta sem querer a falta? É. Houve um dano, na verdade. E o árbitro, já, Mundo Chagas, acertou nesse lance. E o Maranhão, depois desse lance, tentou se agrupar, se organizar melhor, né, na partida. Teve, no primeiro tempo ainda, 2 oportunidades claras pelo jogador Esquerdinha e Rodriguinho, mas não conseguiu empatar o jogo. E aí houve a expulsão, né, do jogador do Chapadinha, o Clóvis. Já tinha cartão no primeiro tempo e foi expulso. O jogador a mais do Maranhão colocou mais volume de jogo, mas continuou naquela mermice, muito lento, e o Chapadinha já quase não atacava com o jogador a menos. Fez uma linha de 4 e uma de 5 aqui, com o jogador a menos, não passava do meio campo. E o Maranhão, naquela coisa lenta, muito previsível. E isso facilitou o jogo para a equipe do Chapadinha, né? Porque o Maranhão lento, um time lá apostado na linha da grande área, não vai sair gol. E aí, meus amigos, vem a segunda expulsão do Maranhão, do Chapadinha. E aí o jogo começou a ficar mais favorável para a equipe do Maranhão, com um volume maior, 2 jogadores a mais, onde o Chapadinha reclama quando o jogador do Chapadinha ficou caído aqui no ataque do Maranhão. O árbitro de Costa, nesse lance, ele não tem que parar. O Maranhão já está na grande área, no ataque lá dentro. Ele não pode interromper. Ele poderia interromper no momento que o jogador caiu aqui no chão, beleza. Mas lá dentro ele não pode mais. Ele irá beneficiar o infrator aqui, a equipe de Chapadinha. E ele deu sequência na jogada. E aí o Júnior Cascaria, né, cabeceou a bola no cruzamento do zagueiro Denilson, aqui pela direita. E o goleiro falhou novamente. O goleiro hoje, ele deu 3 gols. Quer dizer, a vitória do Maranhão cai em cima dos erros técnicos do goleiro do Chapadinha, que entrou no segundo tempo. E aí, o Maranhão continuou naquele âmbito de querer virar o jogo. E aí veio, Maxwell, o gol aos 34 do segundo tempo. Uma bomba, né? Do atacante do Maranhão. Mas outra falha do goleiro. O Maranhão vira o jogo. E aí, novamente, aos 39 do segundo tempo, outra falha do goleiro do Chapadinha. O goleiro falhou 3 lances cruciais. Foram 3 falhas individuais. Hoje o Maranhão ganhou o jogo porque o goleiro falhou. Se talvez, não existe talvez no futebol, o titular, o Andrei, tivesse no jogo, talvez o Maranhão não ganhasse o jogo. O jogo seria 1-0 para o time do Chapadinha, com 2 jogadores a menos. A arbitragem não foi boa? Não foi boa. Mas, no transcorrer do jogo, os lances dos gols, a arbitragem não tem nada a ver com isso. Ele usou critérios diferentes, mas as expulsões foram corretas. Tão assim, Maxwell, o Maranhão fez 13 faltas e o Chapadinha 19 faltas. Mas as faltas foram persistentes, né? Aqui o primeiro cartão amarelo aqui do Clóvis,
ele poderia ter expulsado naquele momento, e não expulsou. E aí, na verdade, não cai no colo a derrota do Chapadinha. Cai no colo do goleiro do Chapadinha, que apanhou três frangos aqui hoje, Maxwell. Robson, na tua opinião, vamos sempre elegendo aqui. Aí fica, é uma eleição um pouco complicada, porque quem pode votar é só eu e você, não tem um terceiro. Mas Gil vai votar, o França vai votar. Melhor jogador de campo? O Vander. Vander. Gil Porto. Vander. França Melo. Vander. Ah, então eu nem vou votar. Eu já perdi. É. Eu já perdi. Mas eu poderia votar aqui no... no Bagaceiro aqui. Pronto, meu voto vai pro Bagaceiro, portanto, eleito o melhor jogador. O pior? O pior foi o goleiro de Chapadinha que pegou três gols. Isso eu acho que vai ser unanimidade. Arbitragem? A arbitragem, ela ficou abaixo das últimas. Só para esclarecer aqui, Chagas, ali está o observador Jorge Luiz, o Chagas tem que entender que isso aqui é um profissional, isso aqui não é bairro, não é o Coroadinho, Anjos da Guarda, São Francisco. Isso aqui é jogo de profissional, tá? Ele talvez por não vir apitando outros jogos em ritmo de jogo. Agora ele ficou muito abaixo o que foi a arbitragem Sampaio Maranhão, Sampaio Mota, as finais. Ele foi, eu digo hoje foi a pior arbitragem do Campeonato Maranhense. Ele não influenciou, mas tecnicamente ele não foi bem. Disciplinamente, ok. E a arbitragem é tanto técnico como disciplina, Maxwell. E minha nota para ele seria 6,5. Meu Deus, então não dava para passar, que dá para passar 7, né? Não dava para passar. Não dava para passar. Tchau, os assistentes. É. O assistente número 1, o José Carlos, foi muito bem. E o Anderson. Agora aqui também, um ponto negativo, Marcelo, observem. O Ronildo Vilar, tá? Ele não teve moral na área técnica do Chapadinha. Eles bagunçaram a parte aqui na parte do banco de Chapadinha. Não teve moral aqui, tá, Ronildo? Hoje também foi a parte negativa da arbitragem. Foi você aqui no banco de reservas. Forte abraço, Robson Martins Ferreira. Muito obrigado pela parceria. Vamos juntos. Tamo junto. Vamos nessa. Gil Porto, forte abraço. Obrigado pelo convite mais uma vez. A captação da imagem foi de França Dias. O auxílio aqui foi do meu amigo França Melo, rapaz. França Dias é o presidente do Maranhão Atlético Clube, né? É porque eu vi ele anteriormente aqui ao lado do atual presidente, que é o Carlos Eduardo, também, que é Dias, não é isso? Aí o Dias vem na câmera, é França Melo. Pois é. E o Benaldo aqui, vamos junto. Hoje a presença aqui de uma torcedora mirim, que é a minha amiga, a minha sobrinha, rapaz. A Rebeca. Vamos juntos, vamos nessa. Quero agradecer a sua audiência. Muito obrigado pelo seu comentário, pelo seu compartilhamento, você que deixou seu like, seu comentário. E vamos lá, a gente vai voltar a se encontrar aqui no canal Plano Esportivo às 15h30 do próximo domingo, na partida entre Motoclube e Chapadinha. E aviso logo, quem acertar o placar, duas pessoas, serão dois sorteios. O primeiro sorteio vai valer a camisa oficial do Motoclube, em nome da Escola Zanira Fiquene. Forte abraço ao Tony. Segundo sorteio, a camisa do Cordino, em nome da Egos Esportes. Quero agradecer a Chute Esportes, a marca que veste os grandes, a Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube, a Faça Fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco, o telefone é o 3302-8259. Aos nossos patrocinadores, a Universo Alumínio, Vila Pizza, 7 BMAX Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, BMAX Notícias, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SFBet Ponto Online, BM Esportes e Instituto da Pequena Guerreira. Um abraço, Deus abençoe vocês. Vamos juntos, canal Planeta Esportivo, conectando você ao mundo do esporte.